Boa tarde a todos. Daremos início em instantes. Pedimos a gentileza que tomem os seus lugares e lembrem-se de colocar os celulares em modo silencioso. Obrigada. Nesse momento, damos continuidade ao sexto seminário do Sistema da Gestão Geoespacializada, gente, espacializada de transmissão GGT. Perdão. Convidamos então para a apresentação: aspectos técnicos do sistema GGT, inovações tecnológicas implementadas no GGT e desafios enfrentados. Então, o senhor Pedro Coutinho, analista de geoprocessamento da imagem Geosistemas. Boa tarde a todos. Eu me chamo Pedro Coutinho. Onde está meu? Está sem a apresentação ali. Só voltar aqui. Oi? Ah, tá. Bom, boa tarde a todos, né? Como eu falei, eu me chamo Pedro Coutinho. Eu sou analista de geoprocessamento da imagem Geosistemas. Eu atuo aqui na ANEEL por um projeto que a ANEEL tem com a imagem. E eu vou apresentar hoje sobre alguns aspectos técnicos do sistema GGT, algumas inovações tecnológicas que a gente está implementando e alguns desafios aí que a gente tem encontrado no decorrer do trabalho, né? Estou tendo dificuldade aqui com o slide que ele não está passando. Bom, eu vou falar um pouco aqui sobre os aspectos técnicos do GGT, algumas novidades e os desafios, né? Como o título da apresentação já fala. Quanto aos aspectos técnicos, o GGT ele utiliza basicamente a plataforma ESRI, né, para fazer aí as análises. A gente utiliza o ArcGIS Server Advanced, né, que a ANEEL possui a licença. A gente utiliza o ArcGIS Portal, o ArcGIS Pro, o Survey 123. Algumas extensões do ArcGIS Pro que a gente utiliza são a Image Analyst, a Spatial Analyst. A Image Analyst a gente utiliza para fazer as nossas análises com os arquivos raster. A parte de Deep Learning toda a gente usa com o Image Analyst. A parte do Spatial Analyst são os demais processamentos que a gente faz nos dados do GGT. O nosso banco de dados geográfico que a gente usa é o SQL Server, com o SDE, que é o padrão da ANEEL. A gente utiliza o portal integrando todas essas funcionalidades do GGT, né? Que a gente utiliza o Enterprise, o ArcGIS Pro, os dispositivos web e as APIs, tudo isso integrado ali no ArcGIS Portal. Funcionalidades que a gente utiliza no GGT para mostrar os dados e processar esses dados, né? A gente utiliza o Web App Builder para fazer a disponibilização ali da limpeza dos vãos, né? E o processamento do NDVI. A gente tem o Experience Builder fazendo a ligação de todos essas APIs que a gente usa, né? Os dashboards a gente utiliza
para mostrar os dados, todos os indicadores que o GGT calcula, e o ArcGIS Sites, que faz um compilado de todos esses dados ali e junta isso tudo num lugar só, né? Quanto aos dados do sistema GGT, ele é um sistema que consome dados de várias fontes. Da ANEEL, a gente consome dados do Dutonet, que é por onde os agentes enviam os arquivos XML, que são os arquivos referentes ali a data de limpeza e inspeção de cada vão, né? Então, a gente consome esses dados pelo Dutonet. Do ONS, a gente consome dados do CIPER, que são os desligamentos forçados, e a gente está em desenvolvimento essa parte do consumo do dado do BDIT, né? Que é uma, como já foi falado hoje mais cedo, é uma coisa que ainda está em desenvolvimento, a gente ainda precisa implementar, mas a gente já vem consumindo aí alguns dados do BDIT. Do INPE, a gente consome os dados de focos de calor. Do MAP Biomas, a gente consome a cicatriz de queimadas. E a gente utiliza o Sentinel-2, que são as imagens de satélite, para fazer as análises aí em cima das áreas dos vãos, né? Falar um pouco agora de algumas implementações que a gente está fazendo no GGT, né? Já foi dito que a gente está incluindo, na verdade, a gente já incluiu 18 novas LTs monitoradas pelo GGT. A gente está fazendo alguns ajustes no algoritmo de detecção de supressão vegetal, que a gente chama de NDVI. A gente está fazendo o desenvolvimento do módulo de detecção de cicatrizes de queimada utilizando o Deep Learning. E estamos fazendo algumas melhorias nos dashboards. Falar um pouco do processo, né, da inclusão de novas linhas no GGT. Ele segue um fluxo de trabalho, né, que ele vem desde o recebimento dos dados, né, a gente faz a conferência do posicionamento e os ajustes topológicos necessários. Tem toda uma preparação dos arquivos para que eles possam ser consumidos pelo GGT. A gente faz a carga desses dados depois da preparação. Atualiza todas as rotinas de automatização, que são ali, as rotinas que fazem os indicadores, né, fazem os cálculos dos indicadores, e a gente cria ou atualiza os painéis dos agentes, né? No caso de agentes que já são monitorados, a gente só faz uma atualização, e para agentes novos a gente cria esses painéis para que eles possam acompanhar os indicadores conforme o tempo, né? Aqui tem um exemplo de um fluxo de trabalho para a inclusão das novas LTs, né? A ideia não é entrar muito a fundo nesse fluxo, até porque ele é uma versão prévia, é uma primeira, um primeiro desenho desse fluxo de trabalho que a gente tem para as novas linhas, né? Mas a ideia é só mostrar que não é um trabalho tão simples, né? Simplesmente inserir um dado ali no sistema e ele vai conseguir monitorar as linhas, né? A gente tem todo um fluxo de trabalho aí que a gente tem que seguir para conseguir fazer com que os dados estejam corretos e possam ser corretamente consumidos aí pelo GGT para que a gente possa fazer as nossas análises, né? Então, para exemplificar, essa primeira linha aqui é a equipe de geoprocessamento, que é a parte, basicamente, os analistas GEO. A segunda linha é a SFE. A terceira linha, a infra de TI da ANEEL, que é o pessoal que faz a manutenção dos bancos de dados, o sistema do Dutonet. E essa terceira linha são os agentes, né? Então, a gente precisa aí de, basicamente, quatro frentes de trabalho se conversando para que a gente consiga inserir essas linhas novas, né, no GGT. Não é um trabalho tão simples assim. Então, ele segue esse fluxo de trabalho para essa inserção dessas novas linhas, né? Foi basicamente esse fluxo que a gente seguiu para que a gente conseguisse inserir essas 18 novas linhas que estão sendo monitoradas pelo GGT.
falar um pouco agora do algoritmo de supressão vegetal, que a gente chama de NDVI. A gente está fazendo algumas atualizações nele. Na primeira versão, a gente utilizava a API do SentinelSat para fazer o download das imagens, mas a gente reparou que essa API, ela às vezes dava alguns problemas, a gente fazia a requisição das imagens, ele não trazia as imagens, fazia o download, às vezes a imagem via corrompida, então a gente tinha que ficar monitorando ali as imagens que a API trazia para que não tivesse nenhum erro no processamento do NDVI, né? Então, a gente verificou que estava tendo alguns erros com essa API e estamos aí migrando para um serviço de imagens, que é um serviço disponibilizado pelo ArcGIS Living Atlas. Então, a gente passou a consumir esses dados via serviço. E não, a gente não faz mais o download dessa imagem via API SentinelSat, né? Então a gente usa isso como um serviço e a gente tem um controle maior da área que a gente está fazendo ali as nossas análises, né? Antes a gente fazia o download da cena inteira do Sentinel, mas a gente só usa a área dos vãos, né? Então a gente fazia o download de uma imagem muito grande, sendo que a gente usava um pedaço consideravelmente pequeno ali da imagem, né? Então com o consumo via serviço, a gente diminui também o espaço que a gente utiliza aqui armazenando essas imagens, né? Uma das dificuldades que a gente teve na utilização do serviço de imagens é porque, originalmente, na API SentinelSat, a gente tem a classificação de cobertura de nuvens nessas imagens, né? No serviço, a gente não tem essa informação. Então, a gente começou a utilizar um classificador de nuvens também disponibilizado pelo ArcGIS Living Atlas, que faz a varredura da imagem e classifica os pixels de cobertura de nuvem a partir de Deep Learning, né? Então, a gente valida ou não a imagem, se ela pode ou não ser utilizada para fazer o processamento do NDVI, com base nesse resultado do classificador de nuvens que é disponibilizado lá pela ESRI no ArcGIS Living Atlas, né? Aqui tem um exemplo prático de um vão que a gente fez para testar esse novo algoritmo que a gente está implementando, né? Então, como já foi dito aí mais cedo, o NDVI ele parte da área do vão, né? Que é esse polígono em vermelho, nas duas imagens aqui. Ele tem uma data de limpeza, que aqui no caso é dia 25/5, e a gente puxa um conjunto de imagens, né? A gente pega uma imagem que a gente chama de T1, que é uma imagem antes da limpeza, e a imagem T2, que é a imagem depois da limpeza, né? Então, a gente pega essas duas imagens, faz uma comparação entre as duas para ver onde teve supressão de vegetação, né? Esse recorte aqui da imagem já é o recorte que o algoritmo está fazendo, né? Ele vê a área do vão e faz um buffer para garantir que toda a área do vão seja coberta por pixels e faz essa análise do T1 com o T2 a partir do NDVI, né? Ele compara o NDVI do T1 com o T2 e gera esse polígonozinho aqui que está em amarelo, que é onde ele detecta a supressão de vegetação, né? Então, esse já é um resultado aqui desse novo processamento que a gente está fazendo no NDVI, que a gente está atualizando ele agora, né? Uma outra inovação que a gente está fazendo é o módulo de detecção de cicatrizes de queimada, utilizando o Deep Learning. É um módulo que está em desenvolvimento, né? Os grandes desafios dele são a criação do algoritmo de detecção de pixels de queimada, que a gente está criando esse algoritmo, treinando ele internamente. O consumo de dados via serviço de imagens, a gente está consumindo essas imagens da mesma forma como o NDVI consome agora, a gente não faz o download delas, a gente consome isso pelo serviço. A criação dos scripts de processamento, né, para fazer a automatização desse processo e a elaboração desses relatórios automatizados, né? Apesar dessa ferramenta estar em desenvolvimento, né, no ano passado a gente já utilizou
esse algoritmo que a gente está desenvolvendo aqui para fazer as análises dos desligamentos, né? Todo ano a gente apoia o pessoal da SFE a gerar um relatório dos desligamentos forçados que foram causados por queimada, e a gente utilizou já esse algoritmo para fazer essas nossas análises, né? Ele identifica as queimadas e verifica quais são os vãos que foram afetados por aquela queimada de acordo com aquela data e a posição do desligamento que foi indicado lá no CIPER, né? Para quem já trabalhou com vetorização, sabe que é um trabalho bem considerável, né? A gente fazer a delimitação aqui das cicatrizes. Então, esse algoritmo ele já agilizou bastante o processo aí da elaboração desses relatórios, né? Mesmo estando em desenvolvimento ainda, a gente já conseguiu utilizar ele para agilizar muito aí a entrega desses relatórios aí e fazer todas as análises em cima desses desligamentos que foram ocorridos por queimada, né? Além disso, a gente está trabalhando em algumas melhorias nos dashboards. A gente está fazendo a implementação de uma aba do NDVI específica para ela, né? Conversando com alguns agentes, a gente chegou à conclusão que a gente poderia melhorar um pouco a visualização de como esses dados que são processados pelo NDVI podem ser mostrados ali para os agentes e para a ANEEL, né? Então, a gente está desenvolvendo e implementando essa nova aba da visualização do NDVI, né? Para que seja melhor visto aí pelos agentes e pela ANEEL a situação do processamento, né? Além disso, a gente está fazendo também a criação de um glossário interno no GGT para apoiar os usuários a entenderem exatamente o que cada indicador daquele que está aparecendo ali no GGT corresponde, de onde ele veio, como ele foi calculado, né? Então, a gente está fazendo basicamente essas duas implementações também na visualização dos dados dos painéis, né? Falar um pouco agora também dos desafios enfrentados que a gente tem aí no decorrer do nosso trabalho, né? Um dos grandes desafios que a gente tem é a qualidade dos dados que chegam para a gente. Essa qualidade dos dados geográficos, ela tende a melhorar muito quando a gente tiver a implementação com o BDIT finalizado, né? A gente ainda não tem essa integração 100% funcional, ainda está em desenvolvimento. E a gente entende que assim que ela tiver, a tendência é que a melhora desses dados seja bastante significativa, né? Para a gente consumir pelo GGT. Aqui tem alguns exemplos. A gente criou alguns erros propositais para mostrar como que os dados informados de maneira errada poderiam impactar nos indicadores dos agentes, né? Esse vão aqui é o mesmo vão que eu mostrei no exemplo para mostrar como o NDVI tem trabalhado agora. Originalmente, a posição dele era aqui, né? E a gente arrastou ele 60 metros, né, para fazer a análise com um vão deslocado para a gente ver se o algoritmo ia detectar ou não a mudança de supressão vegetal em cima daquele vão, né? Esse deslocamento ele foi proposital de 60 metros, né? Para quem trabalha com cartografia, é um deslocamento bem comum. Quando a gente tem inconsistência de datum, a gente tende a ter um deslocamento aí de mais ou menos uns 60, 65 metros, né? Então, a gente simulou um erro, processou o vão, e um vão que ele teria a limpeza detectada, né? Ele é arrastado ali poucos metros, né? Ele já não consegue identificar uma supressão vegetal, né? Porque ele faz a análise dentro desse polígono vermelho, que é a área do vão, né? Então, mesmo tendo tido aqui a supressão vegetal nessa área aqui, ele entende que ele está fazendo a validação dentro do polígono do vão, né? Então, um vão que teria a limpeza detectada, ele passa a não ter a limpeza detectada pelo NDVI, se ele tiver aí com um deslocamento que é relativamente pequeno, né?
A outra situação também é a questão da data de limpeza informada, né? A gente simulou um exemplo aqui também para mostrar como que o algoritmo trabalha em cima das datas, né? É o mesmo vão, a gente voltou ele para a posição e processou com uma data que a gente informou, que a gente passou essa data para 5 dias de diferença, né? Originalmente, a data de limpeza desse vão, que a gente sabe que foi, porque a gente fez o processamento e verificou que teve a limpeza nessa área aqui e aqui, perto das torres, e processou como se a data de limpeza tivesse sido dia 30 do 5 e não dia 25 do 5, né? Então ele puxou outro conjunto de imagens, né? Uma do dia 26 do 5 e uma de 15 do 6, o T1 e o T2, e não conseguiu achar a limpeza naquele vão, mesmo sendo um vão que a gente sabe que teve a limpeza, né? Então, mesmo tendo essa área aqui de solo exposto, o algoritmo ele faz a comparação entre a imagem T1 e a imagem T2 para fazer essa validação, né? Ele não verifica só onde tem solo exposto e entende que teve uma limpeza. Ele faz a comparação do T1 com o T2 para chegar ali na área que ele entende que teve uma limpeza detectada pelo NDVI, né? Uma outra coisa que a gente viu que os agentes estão tendo dificuldade é na parte da integração dos dados para o envio das evidências de limpeza e inspeção, né? A gente sabe que os agentes eles fazem internamente uma auditoria dessas limpezas de faixa e as inspeções, até porque a maioria das vezes esse serviço é terceirizado, né? Então o agente ele já tem que fazer ali uma análise desses dados e ter certeza de que o produto que ele contratou está sendo feito ali pela equipe de campo, né? Então a equipe de campo a tendência é que o agente já tenha a posse desses dados, né? De as fotos das limpezas realizadas e as inspeções realizadas. E a gente percebeu que alguns agentes eles estão tendo dificuldade de fazer o envio quando eles já têm essa base de dados, né? Que é, inclusive, a apresentação que o pessoal da Taesa vai fazer aí depois, que é essa integração dos dados que eles já fazem, né? Para envio de evidências para o GGT, né? Então, quando a gente ele já faz essa coleta, ele pode adequar os dados e fazer o envio para a nossa base, né? E a gente se disponibiliza para auxiliar aí os agentes, né? A gente monta um ambiente de testes, faz reunião se for preciso, a gente apoia os agentes a fazer a adequação dos dados. Então quem precisar desse apoio é só entrar em contato com a nossa equipe, que a gente apoia vocês aí no que for preciso para que seja feita essa integração aí da melhor maneira possível, né? Então, como a gente ele já vai a campo fazer sua coleta, ele não precisa necessariamente ir outra vez para fazer a coleta dessas evidências para enviar as fotos para o GGT, né? Ele pode utilizar o processo interno que eles já fariam originalmente para fazer a monitoração dessas limpezas e evidências, né? E a gente auxilia aí no que for preciso para que eles consigam fazer o envio dessas evidências, né, pro GGT. E era basicamente isso que eu tinha para apresentar. Muito obrigado. Obrigada, Pedro. Informamos que todas as apresentações do período da manhã já estão disponíveis no site e as do período da tarde estarão disponíveis ao final do seminário, ok? E neste momento, então, convidamos para a apresentação Integração entre as plataformas ArcGIS, da ANEEL e da Taesa, para o envio automático de dados das atividades de campo, o senhor Gabriel Henrique Fernandes, especialista de geoprocessamento, responsável pela equipe de geotecnologias da Taesa.
Boa tarde, pessoal. Obrigado. Primeiramente, agradecer à ANEEL pelo convite. É um prazer, uma honra estar aqui fazendo essa apresentação em nome da Taesa. Temos uma equipe também aqui presente. Então, responsabilidade grande, importância enorme para nós. Mas, enfim, também um prazer imenso estar trazendo isso aqui para vocês, apresentar o que a gente tem desenvolvido ao longo desses anos e mostrar um pouquinho dessa integração que a gente conseguiu. Vou aguardar a apresentação. Bom, pessoal, então a nossa temática aqui, como até o Pedro antecipou agora, é a integração entre os nossos ambientes, o ambiente GIS utilizado pela Taesa e o ambiente GIS utilizado pela ANEEL, tá? Como que a gente alcançou essa sintonia entre os ambientes, né? O Pascoal está aqui presente, lembra bem como é que foi esse papo desde o início, nosso objetivo, que até antecede, né, a versão do GGT, mas que a gente conversava bastante sobre essa possibilidade, já era uma intenção da equipe Taesa há bastante tempo, e felizmente a gente conseguiu caminhar aí e trazer essa integração. Então, só fazer uma pequena introdução aqui em nome da Taesa, qual eu represento aqui com bastante orgulho, e destacar dentro aqui da missão, visão e valores duas coisas. A busca por excelência em tudo que a gente faz, tá? Isso nos trouxe até essa condição, e também agir com integridade para que a gente construa relações de confiança. Essa relação Taesa-ANEEL é um exemplo disso que a gente está falando aqui. Então, é só reforçar esses valores também como exemplo para tudo isso que nós estamos apresentando. Bom, pessoal, isso que a gente traz aqui agora sobre a origem, né, do tanto do sistema GGT quanto do monitoramento por parte da ANEEL, acho que é um pouco chover no molhado com essa lembrança do que aconteceu em 2013. É um episódio muito marcante, foi marcante para as transmissoras, foi marcante para o setor, para o Brasil como um todo, né, a sociedade também. E isso trouxe, obviamente, desdobramentos, felizmente, desdobramentos positivos, né, tanto por parte dos agentes quanto por parte do órgão regulador, no caso a ANEEL. Então, esse desenvolvimento, tá, após o episódio, ele vem sendo visto, ele vem crescendo, ele vem sendo cada vez mais bem estruturado. Então, a intenção aqui também é destacar essa evolução, parabenizar a agência por essa evolução, por essa dedicação e, enfim, fazer uma introdução sobre um dos grandes motivadores, tá, para esse monitoramento, para essa atividade em si de controle de faixa de servidão, precaução com relação aos desligamentos, à prevenção de queimadas e outras questões que a gente está lidando aqui hoje. Então, falando especificamente sobre o GGT, tá, a ideia aqui é a gente fazer um paralelo, a evolução do que foi para a ANEEL, a evolução do que foi para a Taesa e como que essas coisas se encontraram agora nesses últimos anos. Tá. Então, como já foi falado aqui também anteriormente, a ANEEL implementou o GGT em 2017, tá? E desde então ele vem sendo expandido, evoluído, difundido aí para os agentes do setor. Tá? Com a seleção das linhas, elas foram inseridas de maneira específica, né? Por criticidade, por importância também. E falando também das linhas da Taesa, atualmente a gente tem 17 linhas fiscalizadas aí pelo sistema GGT-ANEEL. Então, é uma quantidade considerável. Isso também serviu para nós como estopim, né? Como um estímulo para que a gente evoluísse. Só a carinha, né? Um exemplo de como era a aparência da primeira aplicação do GGT, da aplicação mobile, e como que ela ficou, né, um recorte do que era anteriormente para o atual. Tá? A difusão disso de maneira obrigatória para as nossas equipes, ela obviamente enfrentou dificuldades técnicas, dificuldades de aprendizado por parte das equipes, então foi um cuidado grande que a Taesa teve de difundir, de ensinar isso, mas sempre com limitações, questões de infraestrutura, questões de absorção disso por parte das equipes, mas sempre com a gente tentando seguir aí a orientação da ANEEL para que fosse absorvido e utilizado
o sistema GGT de maneira adequada e completando, sempre tendo cuidado com qualidade de informação, com volume de informações, com trazer as informações preenchidas completamente, preenchidas adequadamente. E, enfim, mais recentemente, o surgimento aí da nova versão da aplicação já na plataforma Esri, né, do GGT, como o Pedro apresentou aqui anteriormente. E agora, falando do nosso lado, tá, a área de geotecnologias da Taesa, ela veio evoluindo, ela veio crescendo, ela veio recebendo incentivo, investimento e veio crescendo ao longo desses anos. Também muito por conta do que aconteceu em 2013, nos primeiros anos desse período, ainda de maneira um pouco mais cuidadosa, mais devagar, avaliando, entendendo. Era uma área nova, imagino que a ANEEL viveu essa mesma situação de incluir a geotecnologia como uma área importante dentro da sua rotina, da sua estrutura. Então, a Taesa passou pela mesma coisa. Nos anos seguintes, isso foi evoluindo, foi ganhando mais corpo, parcerias, desenvolvimento, novas pessoas, a equipe aumentou e, desde então, a gente vem lutando para conseguir entregar cada vez mais soluções, inovações, qualidade, facilidade no dia a dia das nossas equipes, enfim, entre outros pontos aí de destaque. Essa linha do tempo, pessoal, que eu trouxe aqui, é só para exemplificar, ilustrar um pouco o tanto de soluções, de componentes, de ferramentas que são utilizadas, que foram utilizadas no início, que passaram a ser utilizadas ao longo do processo. Algumas deixaram de ser utilizadas, até por motivos óbvios, né? A gente trabalhar com prancheta e treina hoje em dia para fazer uma medição, tendo tudo de recurso tecnológico e qualidade de solução que a gente tem, chega a soar estranho. Então, era o início do processo, a gente foi melhorando isso, implementando o uso de bancos de dados, plataformas GIS, dashboards, outras coisas que foram implementadas aí ao longo desse tempo. Estruturação de banco, incorporação da plataforma, primeiro o QGIS e depois o ArcGIS. Mais para frente, a incorporação das aplicações móveis, aplicações web, integração disso tudo, painéis, Power BI, ou seja, todo o pacote que a gente enxerga aqui. É só um ponto de destaque: esses anos e as imagens, tá? As ilustrações, elas não são presas a cada ano, tá? Algumas delas começaram lá no início, atravessaram esse período todo, seguem em evolução com a gente ao longo desse tempo, umas continuaram, outras não. E, no final das contas, em caminhadas paralelas, o que a gente teve, geotecnologias na ANEEL, geotecnologias na Taesa, a gente traz como exemplo a integração dos ambientes, que é o encontro dessa caminhada paralela no final das contas, né? É digamos, o prato principal aqui da nossa apresentação, tá? Essa integração, como eu falei antes, ela só foi possível, tá, de maneira como ela acontece hoje em dia, depois que o sistema GGT ele passou a atuar na plataforma Esri e teve uma reestruturação, tá, das suas configurações e dos seus recursos, tá? Ambiente de funcionamento, acesso, serviço e outras coisas. Então, isso trouxe para a gente a possibilidade real, tá, de uma intenção que a gente já tinha há muito tempo, de um objetivo que a gente já tinha há muito tempo, que era fazer essa integração, mas que anteriormente, por conta de como era a aplicação original, isso ainda não era possível, tá? Então, nós procuramos a equipe da ANEEL novamente para conversar a respeito, nos disponibilizamos para desenvolver essa integração, para criar essa integração, para ter o nosso vínculo, a nossa comunicação entre os sistemas de maneira direta, tá? Uma das coisas que o Pedro também mencionou agora há pouco, o ponto principal era: se o colaborador ele vai ao campo fazer um levantamento de uma série de informações relacionadas à manutenção, à limpeza da faixa, ele está usando uma aplicação. Por que que eu vou precisar que o camarada vá outra vez ao campo fazer o mesmo levantamento? Ou seja, duas atividades que poderiam ser transformadas em uma, e foi isso um dos principais, foi esse um dos principais motivadores para que a gente buscasse essa integração, tá? Esse esqueminha que a gente está vendo, ele
mostra o lado Taesa e o lado ANEEL dessa integração. A grande parte do processo ele acontece do nosso lado mesmo, desde o campo ao upload de informações para a nossa plataforma, para o nosso banco de dados. Tá? Depois disso, entra em ação a ferramenta, tratamento dessas informações, a validação no nosso ambiente, e aí sim, comunicação com o ambiente da ANEEL, com o servidor da ANEEL, já com os dados padronizados, e aí sim esse envio acontece, certo? A equipe ANEEL, a equipe imagem alocada na ANEEL, faz a validação dessas informações, e isso pode ser acessado depois de maneira web, né, pelos usuários. Quem precisa consultar aquela informação ali consegue acessar os painéis, consegue acessar os dados sem nenhum problema. Um destaque que eu queria fazer aqui, pessoal, nesse slide, ele poderia ser diferente na época que a gente concebeu essa integração. Nós levantamos a possibilidade de talvez fazer uma integração entre os dois aplicativos móveis, mas a gente viu que isso seria um obstáculo muito maior de eu transportar a informação do meu mobile para o mobile ANEEL. Então, a gente entendeu e alinhou, obviamente, com a agência, que seria mais útil e mais seguro a gente fazer diretamente via servidor e via ambiente de banco de dados. Então, foi dessa forma que a gente implementou, desenvolveu, e desde o ano passado nós temos feito as entregas dessa forma, né? O desenvolvimento ele finalizou em 2022, nós entregamos os nossos levantamentos, os nossos registros de maneira completa, e isso foi aprimorado em 2023. A gente teve uma evolução significativa, uma mudança no código da ferramenta para que isso fosse possível. E aí, assim, só para trazer como exemplo para vocês, pessoal, não sei se está dando para vocês enxergarem o que está escrito, né? As tabelinhas são um pouco grandes, mas a gente colocou o depara da história, né? O nosso lado, o nosso levantamento, como é a nossa estrutura de levantamento e como que isso chega para o ambiente da ANEEL. Então, no final das contas, a gente precisa pegar as nossas informações, que muitas vezes são similares ou parecidas, tratar elas, organizar elas, colocar no padrão do GGT e aí sim fazer o envio para lá. Então, além de todo o desafio tecnológico que a gente tinha, também envolvia o desafio de organizar essas informações, porque se vocês pegarem, por exemplo, o nome da linha de transmissão, ela na nossa base ela está com uma escrita, por exemplo, em caixa alta, está com uma abreviação. Na base da ANEEL isso está diferente, então eu precisava tratar isso, organizar essa estrutura para que aquilo ali fosse transportado dentro do padrão adequado e não tivesse nenhum tipo de erro ou lacuna no dado que estava sendo entregue, certo? ID de equipamento, por exemplo, é um atributo que não tem na nossa base de manutenção de faixa de servidão, mas tem na base da ANEEL. Então, como é que eu condiciono essa informação para que ela seja alimentada adequadamente? É uma combinação dos nossos campos que vai fazer com que aquilo ali seja alimentado corretamente. Então, esse ETL é uma sigla em inglês, acredito que alguns aqui estejam familiarizados, que numa tradução significa extração, tratamento e carga. Tá? Então, funciona o E do nosso lado, extraindo as informações que são levantadas e alimentadas em campo e armazenadas no nosso ambiente, o tratamento, que é o que a ferramenta faz, e a carga para o ambiente ANEEL, que é a parte final da nossa caminhada. Beleza? Então, são todos esses atributos, alguns deles são tratados, transformados, outros simplesmente são replicados, outros são mantidos na nossa base, não são enviados e por aí vai. Então, a gente tem todas essas adaptações para fazer essa extração, transformação e carga para o ambiente da ANEEL. Então, reforçando essa ilustração, pessoal, essa imagem que vocês veem, tá? Aquela ilustraçãozinha ali do centro, ela mostra o processo, a ferramenta atuando e a distribuição, ou seja, a carga para o destino final dentro do ambiente do GGT. Vocês podem reparar que tem Taesa, tem até 3 e tem São João Transmissora. As três são Taesa, sendo que para registro, né, oficialmente, constam como concessionárias. Então, a gente tem esses três usuários, digamos, né, e ambientes que precisam receber as informações, mas que são todos oriundos da Taesa mesmo. Tá? Desse lado de cá, é uma aparência do nosso
aplicativo, tá? A gente utiliza a aplicação Field Maps para fazer os levantamentos em campo com as nossas equipes, todos aqueles atributos que vocês viram, registros fotográficos, e a gente faz também o registro das áreas poligonais que são identificadas para limpeza, tá? Então, o nosso registro, ele levanta um polígono além dos atributos, além das mídias, certo? A ferramenta atua, transporta para lá e a gente está vendo, eu fiz questão de selecionar o mesmo registro, tá? E isso já é 2023, do nosso levantamento e de como isso é visto no dashboard do GGT da ANEEL. Então, é um registro desse ano, tá? Vocês podem observar que a mídia é a mesma, se a gente for observar os atributos, também são os mesmos, então a ferramenta está funcionando de maneira plena, né? Coleta, upload, extração, tratamento, exportação, conversão e envio. Então, é esse o fluxo completo aí da nossa ferramenta. Beleza, gente? Uma outra coisa que eu queria destacar, aproveitar. Hoje se falou muito sobre a integração BDIT-GGT. Tá? Uma das coisas que a gente prioriza lá é qualidade de informação. Então, quando a gente observa o nome da linha, o vão, a área que foi escolhida, entre outras informações, por exemplo, a unidade federativa, o município, a coordenada latitude e longitude, todos esses elementos, eles estão presentes no nosso banco de dados de ativos, tá? Posição de torre, traçado de vão, traçado de linha, limite de subestação, entre outras coisas. E a gente potencializa a nossa ferramenta ao invés de simplesmente disponibilizar o levantamento por parte dos usuários em campo. Grande parte desses atributos não são nem preenchidos. O usuário levanta as informações como número de matrícula e algumas outras coisas que são necessariamente para ele preencher, e o restante das informações é preenchida de maneira automática via gatilho de banco de dados. Tá? Isso puxa do nosso banco de ativos e alimenta a nossa base, e é essa informação que sobe para o ambiente do GGT também. Então, voltando à ideia de sempre simplificar para o nosso colaborador de campo, né? Sempre facilitar o que pode ser facilitado, além de evitar falta de padrão de preenchimento, além de evitar erros de preenchimento, além de evitar lacunas de preenchimento, ou seja, tudo isso é para dar qualidade e para dar segurança e fluidez ao nosso processo. E só para trazer para vocês alguns exemplos em números do tamanho do impacto que a gente está tendo nas nossas atividades por conta desse procedimento de integração, se a gente colocar em economia de tempo, cada coleta a gente estimou em 5 minutos, tá? Usando a aplicação do GGT. Então, é só fazer as multiplicações, 17 linhas, aproximadamente 8 mil coletas, então 672 horas de economia de homem-hora no campo. Isso é bastante coisa. Tá? Então, quanto mais linhas a gente tem, quanto mais linhas forem monitoradas pelo GGT, maior vai ser a proporção dessa economia de tempo que a gente vai ter e o impacto disso, tanto nas atividades, na rotina das equipes, quanto na questão financeira, orçamentária da empresa. Tá? Então, a gente tem, além disso, a possibilidade de tirar o tempo que o meu colaborador de campo dedicaria ao levantamento de duas informações duplicadas. Eu posso encaminhá-lo para fazer outras atividades, fazer outros levantamentos em campo, outras atividades que demandam dele mais tempo e que ele não poderia fazer ou precisaria ficar mais tempo no campo caso essa integração ela não ocorresse. Então, trazendo em números mais uma vez aqui, a gente tem mais ou menos uma equipe responsável de linha por 200 quilômetros. Tá? Hoje em dia a gente já tem equipes percorrendo 250, 300 quilômetros por conta da integração. Certo? Então, se a gente estender a nossa visão aí pro futuro, tá? Com a consolidação da BDIT, a ampliação das linhas monitoradas, né? Para todas as linhas, a empresa tem bastante linhas a mais que ainda não fazem parte, mas que já estão prontas, porque o procedimento ele é o mesmo. Então, a gente só incorporaria mais deparas na nossa ferramenta, né? Eu só colocaria mais origens para mandar para o destino, que é o GGT. Não
impactaria em nada as nossas atividades de campo. Beleza? Bom, pessoal, não poderia deixar de trazer aqui os membros Taesa envolvidos no processo, tá? Quem colocou a mão na massa, quem vem trabalhando para que isso seja possível. Tá? Queria agradecer também a equipe ANEEL e Imagem, que sempre nos auxiliaram, sempre estiveram à disposição para que a gente viabilizasse essa integração. Agradecer também a OptiGIS, que foi quem nos auxiliou no desenvolvimento da primeira versão da ferramenta. Tá? A versão 2023, a Taesa internalizou, aprimorou e melhorou, mas o desenvolvimento inicial foi em parceria com a Opti, então nada mais justo do que a gente agradecê-los também. Enfim, agradecer mais uma vez pelo convite, pela possibilidade de trazer isso aqui para que vocês vejam. Espero que tenha auxiliado, espero que vocês possam também alcançar esse tipo de integração. Acho que é bastante benéfico, facilita bastante as atividades. E, mais uma vez, dizer que foi um prazer enorme estar fazendo parte aqui do evento. Muito obrigado, pessoal. Obrigada, Gabriel. E agora convidamos para a apresentação Ações Desenvolvidas no Controle da Vegetação o senhor Narion Ranieri da Cunha Cardoso, engenheiro eletricista, coordenador do Controle de Vegetação e Campanhas de Combate às Queimadas. Pessoal, primeiramente eu gostaria de agradecer, tá, a SFE, em nome de Pascoal, tá, que nos convidou, né? Essa é a terceira apresentação, tá, que eu faço aqui na ANEEL. Isso, a primeira foi em 2017, né, a segunda em 2020, e essa é a terceira apresentação. E assim, é uma satisfação imensa, tá, para mim como coordenador, tanto da campanha de combate às queimadas, como também de toda a parte de controle de vegetação. Boa tarde a todos e a todas, tá? Presentes e virtualmente também. O cenário dessa apresentação, pessoal, é o ano de 2022. Tá? Vamos falar um pouco da Eletrobras Chesf. A área de atuação da Eletrobras Chesf são em 9 estados do Nordeste, né, aproximadamente 18,26 do território nacional. Nosso sistema de transmissão, ele é composto por... Tá, obrigado. Nosso sistema de transmissão, ele é composto por 140 subestações, 874 funções de transmissão. Nós temos aqui 4 níveis de tensão, hoje na Chesf: 69, 138, 230 e 500 kV. Né? O foco hoje do GGT são as linhas de 500 kV, onde a Chesf tem hoje em torno aproximadamente de 2 mil quilômetros de linhas. Sistema GGT. As linhas de transmissão, como eu já falei, são as linhas de 500 kV. São 10 linhas, 1.915 quilômetros, né, de linhas de transmissão, onde nós temos 3.766 vãos inspecionados, né, na pré-inspeção. Após inspeção foram detectados 1.700 vãos. São essas as linhas, né, são 10 linhas no total. São 4 estados, né, Bahia, Ceará, Maranhão e Piauí. No ano passado, nós tivemos em torno de 6.200 hectares, né, compostos aí por roço mecanizado e roço manual. Em torno de 80% do nosso roço hoje, ele é de forma mecanizada e apenas 20% manual. Tivemos um custo aí, né, de 6 milhões. E para atender toda essa demanda, a gente precisa de uma gestão, né? Tanto a gestão Chesf,
como também a infraestrutura terceirizada, que é muito importante. A gestão Chesso, ela é composta pela Superintendência de Manutenção. Nós temos 3 departamentos de manutenção. Eu faço parte do departamento de manutenção. Nós temos também um departamento de meio ambiente. Nós temos também um departamento de geoprocessamento e 4 regionais, tá? É, a primeira... Como é que eu consigo a luz aqui, por favor? Obrigado. A primeira regional aqui é na Bahia, a segunda também é na Bahia, a terceira é em Teresina e a quarta regional é no Ceará. Temos também a infraestrutura terceirizada, né? Composta aí por... É uma infraestrutura bem robusta, tá? Nós temos aí 18 tratores, né? É, diversas frentes de trabalho, frentes mecanizadas, frentes manuais, né? Sendo 5 tratores de esteira e 13 tratores agrícolas. É, além disso, a terceirizada, ela é composta por 80 colaboradores. Nesse total aí, nós temos apenas 3 terceirizadas, né? Importante que se diga. Composta aí por engenheiros, técnicos, né? Encarregados, motoristas, operadores de tratores, operadores de motosserra e agentes de campo. Para esse trabalho ser efetivo, é preciso de foco, né? A gente trata com todas as nossas regionais e os nossos terceirizados diversas reuniões e trata sempre desse foco, né? É importantíssimo ter esse foco nessa execução dessas atividades. E o único objetivo, né? O único objetivo de toda a equipe, é importante. Nós temos hoje na Eletrobras Chesso diversos processos, né, ligados ao controle de vegetação. Eu trouxe para vocês aqui apenas 7 processos, os principais, tá? É, licenças de operação e autorização de supressão de vegetação, contratos, aquisição de novos equipamentos, capacitação de inspetores focados no sistema GGT, inspeção aérea e terrestre, fiscalização e campanhas de combate às queimadas. Licenças de operação e autorização de supressão de vegetação. É importante que seja mapeada e controlada, tá? Todas as licenças de operação, né? Elas têm que estar devidamente em dia, né? Isso é uma situação que a gente preza bastante, né? Na Chesso hoje. Solicitação prévia de novas autorizações de supressão de vegetação. Participação da Eletrobras Chesso em diversas reuniões, né, com os órgãos ambientais. Focando apenas no GGT, nós temos 4 estados, né? Então, são 4 órgãos ambientais e um federal, né? Então, assim, antes da realização dessas atividades, né, a gente foca em se reunir com todas esses órgãos ambientais, né? É importantíssimo isso, que haja essa reunião e essa parceria com os órgãos ambientais estaduais e federal. Interações prévias com proprietários, né? Nós estamos tratando principalmente, né, como eu já falei, 80% do roço ele é mecanizado, né? Então existe uma grande preocupação nossa com relação a adentrar nas propriedades, adentrar nas fazendas, né? E é necessário que o nosso fiscal, o engenheiro local, ele faça essa interação com os proprietários, né? Isso é um trabalho constante. Além disso, vamos falar agora dos contratos, pessoal. A partir do meados final de 2020, nós tivemos uma grande reestruturação na Chesso, né? Nós conseguimos padronizar a forma de contratação, o modelo, itemização e detalhamento das atividades no final de 2020. Unificação dos contratos. Isso é importantíssimo, né? Hoje nós temos, como eu falei, são 4 regionais trabalhando exclusivamente no GGT, né? 2 dessas regionais são contratos unificados, né? A grande maioria
das linhas do GGT são nesses contratos, né, unificados. E apenas outros dois contratos que a gente não conseguia unificar porque já tinham sido contratados. Então, a gente consegue contratar aí entre 1 e 3 anos, né? Então, houve esse problema. A gente não conseguiu pegar as 3 regionais, apenas 2. Pontos positivos. Melhorias na gestão, maior flexibilidade na logística, versatilidade das frentes de trabalho. Isso é importantíssimo. Aquisição de novos equipamentos. Nós temos também uma frota própria, né? Adquirimos 3 tratores de esteira, são 3 tratores de pneu, 8 retroescavadeiras e mais 8 caminhões-pranchas. Investimento total R$10.870.000. Aqui são as fotos, né? Trator de esteira, trator de pneu com roçadeira e lâmina frontal, retroescavadeira e o caminhão-prancha. Capacitação de inspetores. Existe um treinamento focado no GGT, né? Quem administra esse treinamento sou eu, né? Eu faço esse treinamento com todos os inspetores, principalmente os inspetores focados no GGT. Quando o Pascoal falou na apresentação dele, com relação à melhoria que nós tivemos no NDVI, nos índices do NDVI, foi relacionado exatamente a esse treinamento, né? São 60 horas, né, de treinamento. Diversas regionais foram treinadas, principalmente as 4 regionais, né, que trabalham com o GGT. O conteúdo abordado são inspeções aéreas, né, a pré-limpeza. Só para deixar claro, a nossa pré-inspeção ela é feita aérea, tá? Mapeamento detalhado, pré-limpeza. Eu vou falar desses itens nos outros slides. Mas é importante dizer que o mapeamento detalhado hoje, nós temos o foco principal nesse mapeamento. A gente precisa de dados, né? Até para preencher a planilha do GGT hoje, a gente precisa de dados concretos, vão a vão, levantados pelos nossos fiscais. Fiscalização, medição e coleta das evidências. Através do app do Survey GGT. Inspeção aérea. Conseguimos no ano passado antecipar toda a nossa inspeção para o início do mês de janeiro de 2022. Foram apenas 1 semana de inspeção, né? A gente gastou apenas 1 semana, 2 mil quilômetros de linha, né? Então, assim, é muito bom quando consegue antecipar dessa forma, né? A gente consegue planejar, programar, antecipar todo o nosso planejamento, nossa programação. Inspeção terrestre, né? Eu trouxe um exemplo aqui, né? Não dá para ver, mas a gente pode detalhar em outro momento. Mapeamento detalhado. Esse mapeamento, pessoal, é essencial, né? Essencial para o sucesso que a gente tem alcançado, tá? É ideal, isso aí é muito essencial. E assim, após o treinamento, né, os inspetores, eles têm essa consciência, né, que esses dados são enviados para a ANEEL, né, que é uma agência reguladora, e é preciso que esses dados sejam reais, né? Sem esses dados, nós não temos como definir o corte raso, a poda e o corte misto em cada vão. Fiscalização técnica, né? Junto às empresas terceirizadas, com foco na segurança do trabalho e na execução das atividades. Essa fiscalização ela é composta tanto por técnicos de segurança do trabalho, como também os inspetores. Coleta dos dados e fotos pós-limpeza. Os inspetores, né, treinados, é quem executam essas atividades. E elaboração dos boletins de medição. Campanhas de combate às queimadas.
Aqui é o nosso layout, a nossa campanha de combate às queimadas. Queimada só traz destruição, não faça queimadas. Essa campanha foi divulgada em 2022, vai ser divulgada também, vai ser repetida agora em 2023. Ela é divulgada além dos quatro estados, né, que fazem parte do GGT. Nós temos também um trabalho em áreas de canavial, né? Área de canavial em Alagoas, Pernambuco e Sergipe. Aqui são os materiais, materiais de campanhas, né? Nós temos bonés, camisetas, ecobags, cadernos. Para o público no decorrer das linhas, né? Público circunvizinhos, comunidades circunvizinhas às linhas de transmissão. Aqui é o spot, né? O spot também é divulgado nas rádios, né? De todos os estados do Nordeste. Medidas mitigadoras e preventivas para sensibilização e conscientização da sociedade. Aqui são algumas fotos, né? De toda a equipe, né? Que trabalha focada nas campanhas de sensibilização e conscientização. Aqui são outras fotos. Resultados. Pessoal, falando um pouco aqui dos resultados, né, que nós conseguimos em 2022, né, alcançamos 100%, né, das evidências pré-limpeza, né, feita de forma aérea, como já coloquei. Tivemos também 100% das evidências pós-limpeza, tá, enviadas através do app, né, GGT, e 76% do índice NDVI validado pela ANEEL, né? Isso para a gente foi um marco, né? Porque até 2021 nós não tínhamos, né? A verdade é essa, né? Eu vi que Pascoal colocou e bem colocado, né, na apresentação dele, mas até 2021 nós não tínhamos o entendimento que a gente teve para conseguir esse percentual, tá? Hoje o entendimento é outro, por isso os treinamentos, né, com os inspetores. Pessoal, eu gostaria de agradecer a todos, tá? E dizer que a centralização da gestão, né? Hoje nós temos uma gestão centralizada na Chesf, né? Faz parte dessa gestão, como já mostrei, superintendência, divisões, vários departamentos, né? Então, foi o ponto primordial para a gente conseguir esses números, ok? Obrigado, obrigado a todos. Então, obrigada, Narion. Convidamos o Pedro e o Gabriel para irem ao palco para nosso momento de perguntas e respostas. Primeiramente, as perguntas serão para o auditório e, em seguida, perguntas online. Lembrando para aqueles que nos acompanham pelo Teams, as perguntas devem ser feitas por escrito lá na aba Perguntas e Respostas e, se houver tempo, abriremos também a fala dos participantes do Teams. Temos perguntas no auditório? Bem, boa tarde, Pedro de Furnas. Eu tenho uma pergunta para fazer para o Pedro, na verdade. Vocês mostraram ali, tanto você quanto o Narion, e esqueci o seu? Gabriel. Mostraram os dados que são apresentados pelo portal de Furnas, pelo portal da ANEEL, né? Os dados que estão lá no portal GIS da ANEEL. Vocês pensam em disponibilizar essas camadas via serviço para que as transmissoras possam consumir isso nas próprias bases, ou o único acesso que é previsto realmente é via o portal da ANEEL? Essas bases que estão lá, elas já têm um serviço disponibilizado. Os agentes que têm acesso ao portal, através de usuário e senha, ele consegue consumir esse dado, mas esse dado não é um dado aberto, então a gente não pode disponibilizar
para todo mundo, mas os agentes que têm o acesso ao GGT, eles já conseguem consumir esses dados via serviço sem nenhum problema. Boa tarde. Quanto às, o aproveitamento das imagens que tinha, você conseguiu reduzir a ida a campo, essas duas oportunidades, quais são elas? É a inspeção e agora você vai só uma vez a campo para conseguir as informações. A primeira você fazia inspeção para tirar foto de todos os vãos. E a segunda, você, na roçada, você precisa de ter evidência da roçada. Então, se você consegue uma só, qual das oportunidades que você consegue essa redução? Boa tarde, meu cara. Na verdade, são duas idas ao campo, sim. O que não acontece são dois levantamentos repetidos da mesma informação, nem na primeira ida, nem na segunda ida. Há a inspeção, quando é feito o primeiro levantamento, e há a segunda inspeção, quando é confirmada a realização daquela atividade. O que a gente eliminou foi a necessidade de fazer o levantamento com a nossa plataforma mobile e fazer o mesmo levantamento com a plataforma mobile da ANEEL. Ou seja, tirou a duplicidade de levantamento e colocou um levantamento único, tanto na inspeção quanto na confirmação da realização. Entendi. Obrigado. Uma outra questão é quanto a campanha com os proprietários. E aí, na verdade, nem não é bem uma pergunta, mas aí até um pedido para a ANEEL, para o IBAMA. Algumas propriedades mudam e nós temos dificuldade de encontrar os proprietários. Eu não sei se vocês têm esse problema lá na CHESF. Mas seria possível nós conseguirmos informações do CA, do cadastramento ambiental, que o IBAMA tem todas as informações, só que por essa lei de você não poder divulgar informações, seria possível nós conseguirmos, através da ANEEL, o nosso jurídico até fez contato com a ANEEL, não sei, até cobrir o pessoal do jurídico lá para ver como é que está a situação. Vocês têm esse problema também, ou é só nosso? Qual o seu nome? Justo, da CETEP. Justo, da CETEP. Obrigado pela pergunta. Nós não temos esse problema, né? Até porque são cadastros, né, muitas vezes antigos, e esses cadastros são atualizados ano a ano com mapeamento detalhado, entendeu? Além de a gente fazer o levantamento vão a vão, né, a gente também faz a atualização desse cadastro. Então, assim, nós não temos esse tipo de dificuldade na CHESF. Tá, ok. Continuando aqui com a CHESF, vocês têm uma gestão centralizada para o GGT. A tomada de fotos, por exemplo, em campo, é responsabilidade das regionais ou essa equipe de gestão centralizada que toma conta de tudo? As regionais também fazem parte dessa centralização. Então, as fotos são coletadas pelos inspetores, pelos fiscais de campo. Temos mais perguntas no auditório? Aqui em frente, por favor. Bom, boa tarde, Wagner, da CETEP. Eu queria saber como é que você faz para carregar todo o aerolevantamento no sistema do GGT. Você tem uma câmera específica, um software específico, alguma coisa no helicóptero? Eu não sei se foi Pascoal que fez na apresentação, que estava na apresentação dele, que existe uma integração, da mesma forma que Furnas tem, Taesa tem, a Chesse também tem, tá? Então, esse envio das fotos coletadas aéreas é feito através do ArcGIS. Tá? Então, existe uma facilidade grande. Né? A gente faz a coleta, né, envia para o pessoal de geoprocessamento e esse envio, né, para a ANEEL através do ArcGIS, pela plataforma mesmo. Ok? Alô? Boa tarde novamente a todos. Eu queria fazer um comentário com o Narion, especificamente. A gente tem conversado um pouco sobre aquela questão de
que vocês tenham alguns, uma gestão diferenciada nos momentos que, nas linhas que enfrentam, passam por canaviais, né? A gente tem até conversado, né, sobre esse assunto, e eu até achei que você, na sua apresentação, você ia falar um pouco sobre isso, né? Eu não sei se você, que a gente já tem um tempinho, se você quiser até compartilhar um pouco da experiência da Chesf, né, com relação a essas linhas que passam por canaviais, como que é a gestão que vocês fazem junto aos canavieiros, né, buscando um desempenho dessas linhas, porque pode ser que seja uma situação análoga com outras transmissoras que aqui estão presentes. Então, acho que seria uma oportunidade interessante para a gente ter um compartilhamento de experiências aí. Deve abordar um pouco esse assunto. Ok, ok. Perfeito, Pascoal. Vejam só, nós temos grande dificuldade, tá, com essa gestão em áreas de canaviais, né? Canavial hoje tem Alagoas, Pernambuco, Sergipe, uma partezinha da Bahia, né, aqui no Nordeste. Essa gestão, em primeiro lugar, ela é feita com as distribuidoras, né? Existe uma parceria com as distribuidoras locais, tá? E com os órgãos ambientais locais. A gente traz para a reunião, né, tanto a distribuidora como também os órgãos ambientais, e delimita responsabilidade. É preciso ter responsabilidade das distribuidoras e dos órgãos ambientais também, né? Então, com essa parceria, a gente consegue tratar fornecedores no decorrer de toda a linha, como também as usinas, né? Nós temos em Alagoas em torno de 13 usinas. Pernambuco, nós temos 15 usinas de cana-de-açúcar. Sergipe, nós temos apenas 3 usinas, né? Então, assim, é uma gestão gigantesca, né? Mas é necessário, é preciso que os órgãos ambientais e as distribuidoras estejam envolvidos. Ok? Boa tarde, meu nome é Fábio, da Eletrobras Chesf. Uma pergunta para o Gabriel. Gabriel, você falou que faz coletas, né, na plataforma, né, do ArcGIS, para outras finalidades também, né? No caso específico do GGT, você utiliza o formulário padrão, né, do GGT. Me quite outros tipos de coletas que vocês fazem também, ou tem campanhas específicas só para o GGT e aproveita, faz outras campanhas para coletar outros tipos de dados, se poder, puder falar um pouco aí. Boa tarde, meu caro. Na verdade, a gente faz inúmeros levantamentos utilizando a plataforma. Vocês estão ouvindo, gente? Sim. Inúmeros levantamentos utilizando a plataforma. Eles vão desde levantamentos para a área ambiental, outros para a gestão fundiária, outros para manutenção. Então, assim, tem muita atividade Taesa que é realizada em campo e grande parte delas é utilizada também fazendo uso do mobile, seja Field Maps, seja Survey e alguns outros recursos. Então, a gente utiliza para muitas atividades mesmo. Te dar como exemplo, comissionamento, inspeção, medição de tração de STAI, medição de resistência a aterramento. Então, a gente tem inúmeras iniciativas que são realizadas em campo com a plataforma mobile do ArcGIS. E completando sobre o levantamento do GGT, o que permitiu que a gente fizesse essa integração foi o fato da gente já ter estruturado o levantamento dessas informações no nosso mobile antes do GGT passar a ser plataforma Esri. Então, quando essa migração aconteceu, isso permitiu que a gente tivesse um caminho mais simples para fazer essa integração. Então, o código lê um tipo de formato na nossa base, trata aquelas informações e, no final das contas, ele vai escrever numa base que é similar. Então, a gente só precisa adaptar os conteúdos, entendeu? Mas, basicamente, é isso. Temos mais perguntas no auditório? Então, passamos então para o Fabrício, para verificarmos se temos perguntas online. Denise, tudo bom? Então, a gente tem uma pergunta do Renato, ele é da Taesa. Ele perguntou para o Narion: como vocês fazem as fotos georreferenciadas na inspeção aérea para inserir no sistema GGT? Obrigado pela pergunta. É Fabrício, né? Qual é o nome da pessoa, Fabrício, que fez a pergunta, por favor? É o Renato da Taesa. Renato da Taesa. Veja só,
As fotos são tiradas, georreferenciadas, com câmera fotográfica de alta qualidade. Tá? Vão a vão. É dessa forma que a gente executa as fotos do GGT. Eu acho que a dúvida do Renato foi sobre como é associado a latitude e a longitude nessa foto, se isso é um pós-processamento ou se isso acontece diretamente no ato de coleta com o helicóptero. Imagino que seja essa a dúvida, que é só complementando, porque companheiro de trabalho, imagino que a dúvida seja essa. Cara. Perfeito, Gabriel. Não. A própria foto retirada na câmera, né, ela tem as coordenadas no metadado, tá? Então, quando a gente retira essa foto, faz a coleta, automaticamente essa foto ela só passa pela uma minha análise, tá? Antes de enviar para a ANEEL. Perfeito. Sem mais perguntas aqui. Bom, então, neste momento, nós encerramos o momento de perguntas e informamos que teremos um intervalo de 20 minutos para um coffee break. Está serviço no espaço aqui à frente, ao auditório. E a nossa equipe de apoio vai indicar o caminho. Retornaremos daqui a pouco, às 15h50, com o painel Pesquisas e Inovações. Obrigada. Neste momento, damos continuidade ao sexto seminário do Sistema de Gestão Geoespacializada de Transmissão, GGT, com o painel Pesquisas e Inovações. Convidamos para a apresentação o modelo previsor de desligamentos de linhas de transmissão expostas a queimadas, o senhor Tito Ricardo Vaz da Costa, superintendente adjunto da Superintendência de Regulação dos Serviços de Transmissão da ANEEL. Boa tarde a todos. Primeiro, iniciar aqui, antes de começar a apresentação em si, eu queria dirigir a palavra aqui para a superintendente adjunta aqui da SFE, Jaqueline, agradecer pelo convite aqui em participação do evento. Também dirigir a palavra aqui para alguns colegas, ainda estão no COF lá, mas eles ficam sabendo depois aí que eu falei deles, o Pascoal, a Nicole, a Fernanda e o Fabrício, né, pela organização do evento. Acho que esse evento aqui, eu entendo que ele tem uma importância muito grande, principalmente no sentido de criar uma cultura no segmento de transmissão, né, aqui no setor. Eu percebi já que algumas empresas aí que fizeram as apresentações já deixam isso muito claro, né, na mudança da forma de gestão aí desses ativos relacionados à limpeza de faixas, queimadas, etc. Então, acho que o grande mérito aqui do GGT, além de todo o arcabouço tecnológico, é criar essa cultura junto às empresas, e eu acho que no longo prazo a gente vai conseguir conviver com esse fenômeno com muito mais tranquilidade. Também agradecer a equipe da SGI, eu cito aqui o Alex e a Érica, que são dois servidores também da ANEEL, pela ajuda aí no momento de construção da base de dados desse trabalho que eu vou mostrar para vocês. Também a equipe do INPE, e a equipe da UNB, que foi onde eu fiz meu doutorado lá, o meu orientador, o professor Ailton Vale. Então, dito isto, vamos começar aqui. Também, só fazer um disclaimer aqui, que esse é um trabalho pessoal, tá? Não reflete de forma alguma a opinião da Agência Nacional de Energia Elétrica. Então, esse foi um trabalho acadêmico, e assim, tem algumas conclusões aqui que são
são conclusões pessoais, tá? Então, do estudo em si. Não quer dizer que a ANEEL pensa dessa forma, a agência tem seu rito para fazer suas discussões, então, só deixar esse ponto muito claro aí. E aí vamos dividir a apresentação nessa estrutura aí bem clássica, né? Uma introdução, depois vou fazer um referencial teórico muito rápido aqui, não é o objetivo aqui de discorrer muito nesse tópico. Vou explicar a metodologia que foi utilizada, os resultados obtidos, conclusões, aplicações do trabalho, acho que isso é importante, e as publicações já foram realizadas relacionadas a esse trabalho. Então, a gente tem aqui o nosso Sistema Interligado Nacional, todos conhecem, né? É uma referência mundial no aproveitamento sustentável de energia. Esse sistema ele tem uma expansão de 180%, considerando o ano de 2020, esse foi o ano de referência para esse número, de geração até 2030. Nós temos um crescimento da malha de transmissão em regiões com histórico de queimadas. A gente sabe que a geração e a carga não se encontram, né, exatamente no mesmo ponto, então a gente tem uma previsão de expansão nessas regiões. E aí, lá em 2016, ainda estava na SFE nessa época, foi feito um trabalho pela fiscalização que identificou basicamente três áreas principais onde ocorria esse fenômeno, né, desligamentos provocados por queimadas. Então, construíram esses clusters, né? E os clusters 2 e 3 aí, eles tinham uma característica muito associada à presença de cultura de cana-de-açúcar, né? Plantação de cana, que é a região lá de São Paulo, né? São Paulo, Minas Gerais, ali no, e no região leste do Nordeste também. E essa região 1 é uma região que era um pouquinho diferente, que aí estava mais associada ao cerrado em si, né? A questão do bioma, né? E aí não necessariamente à cultura da cana. Então, essa foi a área de estudo do trabalho, a área 1. Então, a gente vai mostrar mais à frente em detalhes quais são as linhas. Mas o motivo de escolha dessa área foi essa característica. E também, a gente demonstra aí nesse gráfico da direita a importância do tema, né? A gente tem aí no segundo semestre de 2017, isso aqui o trabalho foi realizado utilizando dados de desligamentos. Todos os dados utilizados nesse trabalho são dos anos 2018 e 2019, então a gente está se referindo a 2017, isso aqui é uma justificativa ainda do trabalho, então a gente percebe aí que no segundo semestre a principal causa de desligamento é a queimada, fogo sob a linha. E eu acredito que isso ainda permanece até hoje, né? Esse comportamento ele não mudou. Esse é o perfil do nosso sistema. E aí o objetivo desse trabalho é compreender e quantificar a susceptibilidade de uma linha de transmissão a sofrer desligamentos por queimadas a partir de suas características técnicas e ambientais. E aí, como eu falei, o referencial teórico, vou passar rapidamente aqui nessa parte, tá? Mas a gente tem aqui um conceito de carga de incêndio, que se refere à quantidade de energia existente que pode ser liberada pela combustão completa de um material combustível em uma determinada área. Então, eu posso aplicar esse conceito para uma linha de transmissão, conhecendo qual é a matéria combustível que tem em torno dessa linha, eu posso aplicar esse conceito. Tem alguns trabalhos que já utilizaram a carga de incêndio, a gente cita aqui um autor que utilizou para alertas de furacões no México, né? Intensidade de incêndios florestais na Coreia do Sul, também combate a incêndios florestais na Califórnia, enfim, várias aplicações desse conceito. Além da carga de incêndio, também a gente trabalhou com qualidade das informações. Aqui, basicamente, o objetivo foi comparar as informações dos localizadores de falta, que são os equipamentos de proteção das linhas, né, que vem lá dos relés, com os dados de focos de incêndio que os satélites capturam, né, os sensores que estão em órbita. Então, basicamente, a gente tem lá a localização de falta, e a gente mostra aqui, esse autor citando aqui, que pode ter um erro na faixa de 6,8%. E a gente tem as imagens de satélite que fornecem, conseguem captar frentes de fogo de 30 metros de extensão por 1 metro de largura. Outros conceitos aqui relacionados à susceptibilidade das linhas de transmissão, a desligamentos por queimadas,
A gente tem aqui que, quando submetidas às queimadas, as linhas elas reduzem o seu isolamento elétrico, né? É como se elas se aproximassem eletricamente, as fases, né? Então, as distâncias de segurança para a terra e entre os condutores podem ser decisivas para a ocorrência ou não do desligamento. A gente tem os índices de vegetação, acho que já foi falado aqui, com outra aplicação, obviamente, gerados a partir de dados oriundos de sensores. Eles podem constituir uma ferramenta importante para monitoramento das alterações naturais. A questão também das condições climáticas, né? A gente tem aí o INPE como repositório de dados históricos climáticos aqui no Brasil. A gente tem também a questão do terreno, né? Ou seja, qual é o tipo de solo que está ali, qual o tipo de vegetação. Essa informação a gente tem disponível, pode ter outras fontes, mas nesse trabalho a gente utilizou as dados do Mapa Biomas. E aí a questão da regressão logística, que é a ferramenta que a gente vai utilizar para chegar no modelo, no final do trabalho, aí, como eu vou demonstrar. Você tem aí um estado operativo da linha, ou ela está ligada ou está desligada. Então é um estado, ela representa uma variável dicotômica, né, como se fosse um degrau, né, ou ela está zero ou ela está um. E aí, para esse tipo de situação, quando a gente tem dados contínuos, categóricos e variáveis dicotômicas, né, a ferramenta que é indicada aí na literatura é a regressão logística, tá? Então, como é que funciona essa regressão? Basicamente, você faz uma transformação logarítmica e você consegue transformar aquele degrau nessa função em que, dependendo das variáveis, você vai ter um estado 0 ou um estado 1, ou seja, ligado ou desligado, né? Que é o que nos interessa aqui no trabalho. Aqui tem uma função, você percebe que ela vai ter essa saída. Ela parece muito com a regressão múltipla, né? O exponencial lá que está no denominador da função. E aí a gente utilizou esse modelo basicamente para fazer esse estudo. Então, a metodologia, a gente vai mostrar aqui qual foi o local de estudo. Eu já citei que a gente utilizou aquele trabalho lá da SFE de 2016, né? Então, utilizamos aquela área 1. Dentro da área 1, a gente selecionou 6 troncos de linhas, essas linhas que estão achuradas aí no mapinha da direita. No caso da carga de incêndio, a gente teve que escolher um conjunto de linhas um pouco diferente devido à limitação de dados relacionados aos inventários florestais, tá? Eu vou mostrar isso aí daqui a pouco. E aí, assim, detalhando um pouco, né, quais são as linhas, né? Então, a gente pegou cada tronco, tem duas linhas, esse aqui foi de propósito, a gente sabia que essas linhas tinham diferenças de desempenho. Então, aqui a gente tem dados, só para apresentar que linhas são essas, do comprimento, né, quando que elas entraram em operação. Então, são 6 troncos, cada tronco com 2 circuitos, circuitos simples, né, aqui não são circuitos duplos. Tá? Então, são 2 linhas independentes. Tem traçados distintos, embora próximos. E aí a gente fez aqui, executou esse plano de trabalho. Cada caixinha dessa aí a gente explode, eu não vou mostrar isso aqui. Quem tiver interesse depois, eu vou deixar alguns links aí para quem quiser aprofundar. Mas a gente iniciou o estudo fazendo análise aqui da carga de incêndio. Depois a gente trabalhou com a qualidade dos dados, aquela questão lá do localizador de defeito versus os dados de satélite, né? As informações de sensores de satélite. Depois disso, fizemos uma análise descritiva, estatística descritiva, tanto das variáveis contínuas como das variáveis categóricas. Isso aqui também gerou alguns resultados interessantes. E, por fim, a gente chegou, usando regressão logística, o modelo estatístico, né? Que vai gerar os resultados aqui que mais nos interessam. Então, como é que a gente tratou esses dados? A gente pegou a linha, dividiu ela em vãos, cada vão é delimitado aqui por suas torres, né, em uma largura de referência, e utilizamos metadados de cada vão desse, tá? Para aquelas linhas lá. Então, vocês viram, são 3.800 quilômetros de linhas, então a gente pegou cada linha daquelas e dividiu vão por vão. Então, cada vão é uma entidade independente. Então, utilizamos dados aqui de diversas fontes, tá? Dados do INPE, que são esses aqui, acho que está um pouco, a resolução não sei se está dando para enxergar daí, mas
NDVI, por exemplo, do INPE, dados de desempenho vindo lá do sistema CIP, lá do INS, dados de terreno lá do MAP Biomas, dados geoespacializados, a gente pegou, que eu não estou, acredito que foram das próprias transmissoras, na época ainda não existia a BDIT, tá? Na época que esse trabalho foi feito, a BDIT ainda estava em construção, então a gente utilizou as informações que tinham aqui já na ANEEL, mas não são dados da BDIT, então é um refinamento que pode ser feito nesse trabalho. Enfim, e utilizando como chave, né, para interrelacionar todos esses dados, o número do vão. Então, os resultados, né, vamos falar agora dos resultados do trabalho. Com relação à carga de incêndio, né, a gente identificou nos inventários florestais 111 espécies, de 111 espécies arbóreas, correspondendo a 4.502 indivíduos arbóreos extintos. Então, isso a gente pegou inventário por inventário, foi fazendo análise, né? Três espécies não foi possível classificar, correspondendo a 245 indivíduos. As 108 espécies se dividem em 28 famílias botânicas. Para cada espécie foram pesquisadas na literatura poder calorífico superior e a densidade básica, tá? Então foi possível identificar esse poder calorífico em 64 espécies e densidade básica em 67 espécies. E aí nós calculamos valores médios tanto para o poder calorífico superior como para a densidade básica em cada um dos troncos de linha de transmissão analisados. Então aqui, por exemplo, tronco A, Colina São João, a densidade básica que foi encontrada, poder calorífico que foi encontrado, baseado nos inventários. Fizemos aqui uma análise com a massa de material lenhoso que tinha em cada um desses troncos. Aplicamos essa equação, que é a equação da carga de incêndio específica, e chegamos no valor de carga de incêndio específica. Aí pegamos os dados lá de desempenho das linhas, né? O tronco A são três linhas, o tronco B duas linhas e o tronco C tem uma linha, na verdade um trecho de linha aqui, que não é nem a linha toda. E aí pegamos os desligamentos por troncos, a extensão, e fizemos esse cálculo aqui de desligamentos por 100 km. Então aqui no tronco A deu 2,5 desligamentos por 100 km, no B 1,72 e no C 3,29. Aí, a partir desses dados, a gente correlacionou com a carga de incêndio, né, que a gente tinha calculado anteriormente. Então, a gente percebeu que uma correlação muito elevada entre carga de incêndio e desempenho dessas linhas. Então, quase uma aí, né? Chegando à conclusão que essa variável, carga de incêndio, é uma variável que pode ser utilizada como previsora de desempenho das linhas de transmissão. Agora, falando aqui da qualidade das informações de localização de defeito. Nós pegamos aqui dados de 2018-2019. Aqui são uma visão geral do sistema, tá? Todo o sistema de transmissão. E aqui só daquele sistema estudado, só daquela nossa amostra, tá? Então, a gente percebe que o que nos interessa aqui são os desligamentos por queimadas. Então, no sistema como um todo, 12% dos desligamentos eram provocados por queimadas nesse período. No nosso universo aqui, 40%, ou seja, a gente já percebe que realmente essas linhas elas têm uma característica de desempenho associada a queimadas, né? Então a gente selecionou esses 67 desligamentos e esse aqui que a gente colocou uma lupa, né? Vamos falar assim. E aí, aqui abrindo, explodindo os 67, né, que a gente mostrou lá, a gente percebe que 59 desligamentos a gente conseguiu. A gente conseguiu validar. E como é que foi feita essa validação, né? A gente simplesmente olhou se tinha algum foco de incêndio no mesmo dia do desligamento reportado, simplesmente isso, sem olhar para mais nada. Então, em 8 casos aqui, a gente percebeu que não tinha, embora tivesse classificado como queimada, não existia foco de incêndio reportado, registrado pelos sensores dos satélites, tá? Avançando, aqui só para mostrar que é uma figura do próprio GGT, não sei se ainda está assim, Pascoal, mas na época era assim, tá? Só para mostrar como é que era feito, né? Tem um raio e aqui tem as áreas representando onde ocorreu a queimada, essa exclamação é o ponto do desligamento, né? Isso aqui é só uma ilustração. Pegamos lá os 59 casos que a gente conseguiu validar
E aí agora a gente foi olhar a precisão da localização. Agora não é mais só olhar se houve o foco naquele dia. Olhar se a localização que foi reportada para o operador coincidia com o que o satélite apontou. Tá? E aí a gente só conseguiu validar 22 de 59, 37%. Então, 37 desligamentos por queimada não coincidem com a localização de falta reportada. Então, a informação que chegou para o operador não estava batendo com a informação capturada pelo satélite. Então, aqui só um destaque, que tanto o operador como as concessionárias elas têm acesso, né, a esses dados de localização do satélite através dos bancos de dados do INPE. Então, essa validação pode ser feita no âmbito das próprias transmissoras. E aí, por fim, uma análise com relação à consequência dos focos. Nem todo foco de incêndio resulta em desligamento da linha. Nosso interesse nesse trabalho é o desligamento da linha e não o foco em si. Então, a gente percebe que 15% dos focos que provocam desligamentos. Tá? E aqui a gente tem uma distribuição. Né? Tem linhas que têm um percentual maior, outras bem menor. Né? Agora, com relação à característica de susceptibilidade de vãos a desligamentos, a gente pegou aqui pelos focos, né, e dividimos aqui com e sem desligamento. E mesmo, da mesma forma, os vãos, né, os vãos que provocaram, um foco nesse vão provocou um desligamento ou um foco nesse vão não provocou um desligamento. A gente percebe que a maioria não provoca desligamento, isso já era esperado. Aqui uma estatística descritiva das variáveis contínuas analisadas. Então, a gente avaliou a quantidade de focos, NDVI, largura da faixa de servidão, altura da torre, quantidade de isoladores, dias sem chuva, umidade, temperatura e velocidade do vento. Então, para cada uma dessas variáveis, e tem aqui informações do conjunto de focos de vãos, desculpa, que tiveram desligamento associado e os que não tiveram. Né? Zero é quando não houve desligamento e um é quando houve desligamento. Aqui para mostrar só a diferença, por exemplo, aqui para a quantidade de focos, quando a gente tem uma média de 5 focos, né? Bem diferente, inclusive dá para perceber que é significante a diferença, né? Não existe sobreposição aqui dos bigodes aqui do diagrama, então quer dizer que existe uma diferença significativa, né? O quantitativo de focos, ou seja, o tamanho do incêndio, né? Ele é um bom previsor. Aqui o índice NDVI, aqui já existe já uma zona cinzenta aqui, né? Já percebe aqui que existe diferença significativa, mas não tão grande. Aqui a largura da faixa e aqui os dias sem chuva, mostrando também a diferença entre os vãos sem desligamento e com desligamento. E com relação às variáveis categóricas, né, a estatística descritiva, a gente analisou aqui as áreas em hectares dos vãos por biomas, tipo de bioma e o tipo de uso do solo. Então a gente percebe que 71% da área corresponde a cerrado, 24% Caatinga e 5% Amazônia, bioma Amazônia. Com relação ao uso do solo, pastagens e formação savânica ou formação florestal, que na ordem de importância. Avançando aqui as áreas em hectares dos vãos com incidência de foco de incêndio. Então, aqui, esse primeiro aqui, não sei se ficou claro, é o que foi analisado no todo. Tá? Aqui é o que houve a incidência de focos. Então a gente percebe que o cerrado concentra um pouco mais e a formação savânica também ela corresponde a 50%. E por último, os focos, né, em que o desligamento por queima, em que houve desligamento da linha por queimada, ou seja, o foco de incêndio que provocou o desligamento da linha. Então aqui já o bioma Caatinga também já mostra-se bem expressivo, tá? Embora o cerrado ainda seja majoritário. E a formação savânica também concentra ainda mais. Então, esse tipo de uso do solo, né, formação savânica, é um mais vulnerável a esse tipo de desligamento por queimadas. Aqui também mostrando a questão das restrições de limpeza de faixa, a gente pegou declarações das empresas, né, se para cada vão, se havia algum tipo de restrição de limpeza ou não. Então, a gente percebe que
existe uma diferença de desempenho, mas não tão grande, né? Aqui, por exemplo, aqui não tem restrição essa coluna aqui, mesmo assim, 275 desligamentos. Então, essa questão da restrição não se mostrou assim tão importante nesse estudo. E agora, falando do modelo previsor de desligamentos, lá com a regressão logística, né? Então, a gente partiu do modelo base, em que a gente tem 50% de acerto, ou seja, o modelo é basicamente uma moeda, né? Ele vai prever metade. Ele previu aqui que todos os focos provocariam desligamento e errou metade dos casos. É normal, isso é o modelo base, é dessa forma. E aí a gente percebe que com o Q quadrado aqui que foi calculado, que existem variáveis que não estão no modelo que afetam significativamente seu poder de previsão. Ou seja, além dos focos, eu posso incluir outras variáveis e eu vou conseguir melhorar esse modelo. É isso que está dizendo aí, tá? Interpretação desse número. E aí fizemos essa, rodamos aí o algoritmo, chegamos aqui num modelo que consegue prever com acerto 73% dos casos de desligamentos. Os coeficientes gerados pelo modelo, essa coluna B aqui. Aqui aquela função que eu mostrei lá na revisão teórica, né? Agora só que ela está povoada agora com os dados, né? Com os coeficientes. Então o resultado representa uma probabilidade de ocorrência, ou seja, esse cálculo aqui, a resposta dele é uma probabilidade, tá? De ocorrência de desligamentos por queimadas. Os números 1 a 4 são representativos das variáveis previsoras. Aí as variáveis previsoras aqui que o modelo indicou foram focos, dias sem chuva, temperatura e bioma, respectivamente. E aí, com base nesse modelo, a gente traçou aqui algumas curvas, né? Essa curva aqui, ela está mostrando... a gente pegou aqui Cerrado, essa aqui tem um triângulo, e os outros, que seria Caatinga e Amazônia. Caatinga, principalmente, né? Que é a maioria lá do... E a gente traçou a probabilidade de desligamentos de acordo com a temperatura. Então, a gente percebe aqui que a probabilidade de desligamentos no Cerrado é 30% superior que nos demais biomas. E também fizemos uma análise aqui de variação, né, de incremento de temperatura. Então, se essa temperatura média aqui foi elevada em 1 grau, né, os desligamentos no Cerrado eles vão aumentar em 4% e nos demais biomas em 10%. Lembrando que esse 1 grau aqui ele é inferior, tá, à meta de aquecimento global lá da Agenda 2030. A Agenda 2030 ela trabalha com a meta de 1,5 grau até 2030, né? Estou falando de 1 grau só, então isso aqui já é um fato praticamente, né? Acho que a gente vai ter essa piora, tá? É isso que está dizendo aí. Conclusões. Então foi possível compreender e quantificar a susceptibilidade de uma linha de transmissão a sofrer desligamentos por queimadas a partir de características técnicas e ambientais. A gente conseguiu reunir um banco de dados contendo informações técnicas de desempenho, de terreno, todos já espacializados e em granularidade correspondente a um vão de linha de transmissão. A partir das análises de inventários, a gente conseguiu chegar naquela variável da carga de incêndio e uma correlação bastante elevada entre carga de incêndio e número de desligamentos por 100 km de linha de transmissão. Existe uma diferença significativa quanto à prevalência de focos de incêndio que provoca o desligamento entre as diferentes LTs analisadas. Por análise por vãos, os dados de foco são mais confiáveis que os dados fornecidos pelos dados de focos de incêndio, né, fornecidos por satélites, eles são mais confiáveis que os dados fornecidos por localizadores de falta. A análise de estatística descritiva demonstrou que os vãos localizados em solo com uso classificado como formação savânica possuem maiores chances de originar desligamentos em linha de transmissão por queimadas. Foi possível construir um modelo de regressão logística que calcula a probabilidade de desligamentos. O modelo deixou evidente a importância das características ambientais. Para este modelo, o NDVI não foi eficiente, tá? Ele não foi significativo. Para esse modelo, tá? Não quer dizer para outros usos, é outra história. Os resultados podem ser considerados em projetos de novas linhas, diminuindo as probabilidades de desligamentos. Isso pode ser feito buscando aliar necessidades técnicas dos empreendimentos às características climáticas de terreno mais favoráveis, não interrupção da operação dessas instalações. Bom,
Aí a gente listei aqui alguns exemplos de aplicações, né, que esse trabalho ele pode gerar. Então, a gente coloquei aqui para as transmissoras, melhoria de planos de negócio. Você tendo uma assertividade maior do desempenho da sua linha, você consegue prever qual é o retorno financeiro, né, de cada empreendimento. Você pode também, no momento do projeto, escolher traçados mais favoráveis. Avaliação econômica de projetos em operação. Aqui para fiscalização, né, a gente tem, por exemplo, a melhoria da identificação das linhas de transmissão a serem fiscalizadas e também o quando fiscalizar, né? Que às vezes isso aqui também é importante, né? Qual é o momento de fiscalizar baseado, por exemplo, nas variáveis climáticas. E para regulação, a calibração dos incentivos econômicos associados ao desempenho dessas linhas e também a possibilidade de customização dos padrões de desempenho por linha de transmissão. A gente pode chegar até nesse nível, né? Dependendo do refinamento do estudo. Aqui, quem tiver interesse, tá? São três publicações que esse trabalho já gerou, né? São publicações bem recentes. Além da tese em si, ainda tem uma quarta publicação que ainda está em análise aí. Em breve pretendo também publicar. E é isso, deixando o meu contato, quem tiver algum interesse em aprofundar no tema. E é isso, muito obrigado, pessoal. Obrigada, Tito. Neste momento, convidamos para uma apresentação remota sobre novos modelos de risco de incêndio e distância mínima de segurança aplicados à linha de transmissão compacta em 500 kV no Cerrado Brasileiro. O senhor Alessandro Berredo, mestrando em Engenharia Eletromecânica e Energia Aplicada na University of North Carolina at Charlotte, UNCC. Olá, pessoal, tudo bem? Vocês conseguem me ouvir direitinho? Sim, te ouvimos bem. Ótimo, beleza. Deixa só eu verificar se eu... Bom, estou vendo que eu tenho controle aqui dos slides, então está tudo certo. Bom, primeiramente, uma boa tarde a todos. Não é o meu primeiro evento com vocês, não é o primeiro GGT que eu participo. Esse é o primeiro GGT fora do Brasil que eu participo. Fui convidado aí pela turma da SFE a apresentar esse trabalho, que é um desdobramento de um projeto de pesquisa da Taesa, junto com a ANEEL, né, um projeto ANEEL, mas que foi conduzido pela Taesa, começou em 2016, esse projeto durou 3 anos, foi o projeto 44, e quando eu vim aqui para os Estados Unidos, eu vim trabalhar no EPRI e dei continuidade a um mestrado que estava sendo conduzido na Universidade de São Paulo, né, na USP. Enfim, vamos para o assunto que interessa. Deixa eu ver se eu consigo take control. Certo. Ok, então, vamos lá. Como já foi dito, essa é uma apresentação sobre novos modelos de risco de incêndio e distância mínima de segurança. É um problema seríssimo no Brasil, como o Tito acabou de apresentar, né? Queimada realmente é um dos principais causadores de desligamento no sistema elétrico no mundo todo, não só no Brasil, mas no Brasil realmente ele tem um destaque muito grande. E assim como no projeto de pesquisa, nós fizemos um estudo em cima de uma linha que foi inclusive apresentada aí pelo Tito, que acho que é o caso B dele, né, que é Colinas Ribeiro São João, circuito 1, que é de propriedade lá que é operado pela Taesa, né. Então, nós vamos falar sobre queimadas e os modos de falha. Eu vou falar um pouquinho sobre os modelos existentes, ou os modelos que foram abordados nesse trabalho, né? Alguns modelos de risco de incêndio, modelos de distância de segurança, o que tem se praticado aí no mundo. E vou falar também um pouquinho de alguns balizadores que nós utilizamos para desenvolver as novas metodologias, tanto de incêndio quanto de desligamento por aproximação. Então, basicamente, o que acontece em relação a essa apresentação é que o mestrado, na verdade, ele foi provocado pela alteração no 5422, né? Eu era um dos que estava conduzindo um capítulo 2 no 5422 sobre a parte de queimadas, né, a limpeza de faixa,
e também sobre a parte faixa de servidão. E chegou um momento que a gente tinha que buscar uma solução para o problema do risco de incêndio. E o modelo que estava sendo conduzido no projeto de pesquisa, ele era um modelo qualitativo, não era quantitativo, ele dava resultados de níveis de risco, mas que ficava difícil para a gente aplicar esse negócio na prática. E eu vou explicar o porquê. E aí o mestrado ele veio a ajudar um pouco a resolver essa dificuldade, né? Bom, falando sobre queimadas, ela é o segundo maior causador de desligamentos no SIN nos últimos 10 anos. Eu peguei os últimos 10 anos de desligamentos lá na base do ONS. Queimadas estava no segundo lugar, né? Só perde para descarga atmosférica, pelo menos, né? Ele é uma grande ameaça à confiabilidade da instalação, obviamente, e o sistema interligado. Haja visto lá o caso que aconteceu, o que deu origem ao projeto de pesquisa, que foi um apagão na região nordeste, norte do país, né? Foi seríssimo. Ele pode causar danos permanentes às estruturas, aos condutores, aos isoladores, isso é uma coisa que a gente não comenta muito. No Brasil, isso não é um problema muito sério, porque nossas estruturas são, em sua grande maioria, estruturas treliçadas metálicas, né? Mas se a gente for buscar no mundo inteiro, aqui nos Estados Unidos, por exemplo, nós temos ainda muitas estruturas de madeira, né? Então, estruturas de madeira que queimam com facilidade, principalmente na região da Califórnia, né? E condutores isoladores, porque ela pode causar recozimento do condutor, ela pode contaminar os isoladores, enfim, tem uma série de problemas. E as ações que a gente realiza na prática, elas muitas vezes são inefetivas, né? Haja visto o caso lá do desligamento dessa linha que foi o nosso estudo de caso. Ela desligou a linha paralela, né? Foi uma dupla falta permanente e com uma faixa de servidão limpa. Então, esse negócio ele causa uma certa estranheza. Por que a linha desligou se a faixa estava limpa, né? Enfim, falando sobre o número de desligamentos, né? Nos últimos 10 anos, de 2002 a 2022, nós tivemos 3.900 desligamentos só no sistema interligado relacionado a queimadas. Climático respondeu, obviamente, pela sua grande maioria, né? De carga atmosférica, realmente ele é sempre o líder. E o desligamento ele vem aumentando, né? Gradativamente. Teve uma queda em 2022, mas o número de desligamentos ele vem aumentando substancialmente, né, se mostra. Não sei se vocês conseguem enxergar direitinho, esse mapinha aí da esquerda, ele mostra uma distribuição de focos de incêndio dos últimos 10 anos por quilômetro quadrado de bioma, né? Então, por exemplo, na Amazônia, nós tivemos 1,3 focos de queimada registrados por quilômetro quadrado nos últimos 10 anos. No Cerrado, esse número sobe para 2,45, né? Na Caatinga, 1,16. O gráfico da direita, ele mostra, primeiro, o que está em laranja, a taxa de incêndios, né? O número de focos de incêndio por área, né? Você vê que o Pantanal ele é disparadamente líder em número de focos de incêndio, né? E a corzinha cinza, a barra cinza, ela mostra a distribuição de território, né? Vocês percebam aí, por exemplo, que Cerrado está em segundo lugar. Eu tenho um território que é o segundo maior no país, mas a taxa de incêndios também é a segunda maior. A Amazônia é a primeira em tamanho, mas em compensação o número de focos de incêndio é muito menor, né? O Pampa também tem um número de focos muito baixo. Uma outra informação relevante aí é o percentual de linhas de transmissão expostas a cada um desses biomas. O Cerrado, ele está em segundo lugar com 31,4% de todo o sistema interligado. Já a Mata Atlântica tem 32,4%, obviamente por causa das regiões que são urbanizadas, né? As principais capitais aí do país, né? Rio de Janeiro, São Paulo, Minas Gerais. Agora, a Cerrado está em segundo lugar, muito próximo, coladinho ali, um 32,4%, outro com 31,4%. Então, isso é uma informação muito importante, porque o Cerrado, como tem um número muito grande de desligamentos, isso tem uma influência muito grande na exposição das linhas de transmissão que estão instaladas naquele bioma, né? Então, a pergunta que eu quero deixar aqui, ela é muito importante, por que nós não temos um critério de confiabilidade de projeto específico para queimadas? Essa é uma informação importante, porque é uma pergunta muito séria, né? Porque nós temos isso para descarga atmosférica, né? E a queimada também, inclusive nós estamos sofrendo há muitos anos com um número de desligamentos substancial
né, relacionada a queimadas. Então, por que que nós não temos um critério de confiabilidade? Até porque nós temos construído cada vez mais e projetado linhas de transmissão compactas e a gente continua utilizando as distâncias, as clearances, né, as distâncias de segurança da NBR 5422, que já se mostrou incompatível com o problema das queimadas, né? Bom, falando de modelos existentes de risco de incêndio, tem um modelo muito importante aí que deu origem a vários outros modelos, que ele é baseado em algumas pesquisas do Albini, do Rothermel, Scott e Burgan. Esses caras, eles desenvolveram um software, né, uma plataforma GIS, um GIS, chamado FLAMAP, que na verdade a última versão dele é o FLAMAP, e ele te dá informação do tipo comportamento de fogo, ele vai dar informação de ignição de incêndio, ele vai dar informação de espalhamento de incêndio, mas para isso eu preciso colocar uma série de dados dentro desse sistema para que ele me dê a resposta, um modelo, né? Então, nós estamos falando de várias informações de geoprocessamento que precisam ser obtidas para que esse negócio funcione. Esse sistema também, a função dele principal foi ajudar os caras no combate ao incêndio florestal. Ele não tem uma aplicação específica, por exemplo, para infraestrutura. Ele é muito importante para previsão de focos de incêndio. E assim os caras conseguem fazer um planejamento melhor de como eles vão combater esse negócio, quais as ações que eles vão tomar, né? O segundo modelo, que também foi abordado aqui, esse modelo é muito importante, é o do Chivieco, espanhol. Esse modelo, ele deu origem, ele é um modelo que usou as informações lá do Albini, Rothermel, Scott, Burger, para desenvolver o modelo dele. Ele acrescentou algumas outras variáveis, né? Mas ele continua tratando o negócio, né, a resposta do modelo, com duas saídas, o risco de ignição e o risco de propagação, o risco de espalhamento. Então, eu tenho fogo, a ignição do fogo, e eu tenho o espalhamento dele, né? No final, o Chuveco que ele fez, ele juntou esses dois modelos, essas duas respostas, e criou um risco de incêndio, baseado na ignição e na propagação. Em 2016, nós pegamos o modelo do Chuveco e aplicamos ele dentro do PID ANEL 44. Só que esse modelo, ele já é específico para tratar do problema das queimadas em linhas de transmissão. É porque ele não é só um modelo de risco de incêndio, ele também trata da questão da vulnerabilidade da linha de transmissão ao desligamento por flashover, causado pela exposição à temperatura, né? Então, a gente trata ele como uma criticidade ao desligamento de linha, porque ele tem um modelo de risco de incêndio e ele tem um modelo de vulnerabilidade de linha. Quando junto os dois, eu tenho um modelo de criticidade. Ou seja, todos esses modelos são muito interessantes. O problema que eles têm em comum é que eles precisam de muita informação, muito dado de entrada para que seja possível ter um resultado. O modelo do PID da ANEL precisa de 19 ou 18 entradas de IS, né? Então, falando rapidamente aqui sobre as distâncias mínimas de segurança agora, os modelos existentes, existem vários, tá? Mas, por exemplo, existe o da NBR 5422, que é o nosso clássico, né? Para linhas de 500 kV, a distância elétrica para vegetação é em torno de 6,7 metros, só que a gente adota as distâncias um pouco maiores, porque existem outros problemas que são relacionados à compatibilidade elétrica, né? Ou seja, campo elétrico, campo magnético. Então, a gente acaba adotando distâncias maiores, principalmente nas linhas compactas mais novas, e também, muitas vezes, em função da área onde a linha está instalada. Se ela for uma região agriculturável, já não é mais 6,7 metros. Aí o cara já vai ter que trabalhar com 9,5 metros, com 500 kV, por exemplo, né? Mas uma coisa que é importante sobre ela é que não existe o problema do incêndio. Ele não aborda, não existe um coeficiente aqui, um fator para tratar de incêndio. Trata de vegetação. Existe um modelo do PID da ANEEL, que ele é baseado numa equação de rigidez dielétrica do ar, tá? Basicamente, é o mesmo modelo que a gente usa para fazer cálculo de coordenação de isolamento, e ele foca exclusivamente na temperatura, ou seja, varia a temperatura, muda a densidade do ar e aumenta o meu risco de desligamento por flashover, né? Existe um modelo da NERC, FAC, a NERC, né, que é um órgão americano aqui, que trata da parte da operação em toda a América do Norte. Existe uma regra, existe um documento que diz para os operadores qual é a distância que eles precisam adotar. Esse modelo, ele também não trata nada em relação a queimadas. Ele é basicamente em cima do aproximação e contato, assim como a NBR 5422.
Só que a diferença é que ele usa um modelo de coordenação de isolamento. Isso significa que, na prática, essa distância elétrica, por exemplo, 6,7 metros lá na NBR 52, na 5422, para o NERC-FAC 003, essa distância ela vai cair para 3,5 metros, mais ou menos, porque é só uma distância elétrica. Então, tem uma pergunta aqui do Ricardo. Ricardo, eu não sei o que eu faço agora, pessoal. Responda a pergunta ou vão para o final a pergunta? Se vocês puderem me ajudar aí com essa... Eu não sei se perguntas são para o final. As perguntas são no final. Perfeito, ótimo. Obrigado. Ricardo, já responda a sua pergunta. Bom, tem o... Só um minutinho. Só para te facilitar o entendimento, após a sua apresentação, teremos outra, e aí, na sequência, teremos as perguntas para todos. Perfeito. Obrigada. Existe um modelo do Lannoy e Mercury, né, que foi um modelo criado lá para a vegetação canadense, né, é um problema do Canadá, os caras têm lá os pinheiros dele que pegam fogo, e eles estavam tendo desligamentos, né, então eles fizeram um estudo lá muitos anos atrás também, mas eles focaram nas coníferas, né, então é uma vegetação completamente diferente da que a gente está tratando aqui, que é a vegetação de cerrado, né, arbustiva, savânica, né, então é uma vegetação diferente, mas o legal desse modelo é que ele não conseguiu causar desligamento com variação de temperatura, mas ele descobriu que a chama tinha uma influência muito grande no modelo. Então, ou seja, se eu tenho a chama pegando parte daquela distância de segurança, essa chama ela tem uma condutividade muito alta, e aí, na verdade, eu estou tratando aquele negócio como uma redução de distância de segurança. Então, essa foi uma informação importante sobre esse modelo, que a gente precisa considerar. O Fonseca, que foi até comentado aí também pelo Tito, né? O Fonseca et al., na verdade é um grupo de pessoas, Fonseca do CEPEL, fizeram um trabalho aí nos anos 90 para tratar da questão da cana-de-açúcar, que eu achei fantástico, porque eles tratam da distância elétrica, mas eles tratam também do aquecimento, né, que vai gerar a variação da flecha no cabo condutor, e esse negócio foi introduzido numa expressão que é muito parecida com a expressão da 5422. E as distâncias deles são bem parecidas com o resultado. A West Macmillan, na verdade, o que eles fizeram foi achar uma equação simples, que pode ser utilizada em qualquer um dos modelos elétricos, só para fazer a variação da densidade do ar. Ou seja, ele não trata da chama, mas ele te dá uma variação de densidade do ar com temperatura, se aplicar em qualquer uma das equações, poderia ser aplicada, por exemplo, na NBR 5422, ou na NERC-FAC, e ele vai te dar uma redução, vai te dar um aumento naquela distância mínima de segurança, para evitar o risco do flashover, né? Agora, voltando para o risco de incêndio, que eu só dei uma introdução. Aqui a gente está fazendo uma comparação, esse projeto, né, essa tese, ela é em cima, na verdade, de uma comparação. Eu usei o modelo que foi criado em 2006, dentro do PID 54, o PID 44, e peguei um modelo novo que foi desenvolvido dentro da minha tese de mestrado e fiz uma comparação de resultados. Por que eu fiz isso? Por que era importante? Porque o PD044, que eu também tive participação, ele precisa de 18 camadas GIS. E não são camadas que você obtém com muita facilidade, elas precisam de muito tratamento, inclusive precisam de classificação semi-supervisionada. Então, pensando na realidade das nossas transmissoras, ficaria praticamente impossível implementar isso na prática, né? Porque se eu preciso de 18 camadas GIS, eu tenho uma linha de 900 km, eu preciso, imagina a quantidade de dados que eu preciso tratar para poder ter esse modelo funcionando. E, além disso, eu ainda vou precisar de dados históricos, eu ainda vou precisar de inventário florestal, identificar as espécies, precisar identificar poder calorífico. Ou seja, é um trabalho excomunal para conseguir ter um resultado, né? E é um modelo baseado naquele primeiro modelo que eu mostrei para vocês lá do FLAMAP, do Chuvieco, que ele, na verdade, não foi feito para linha de transmissão, ele foi feito para planejamento de combate a incêndio, né? Bom, então aqui o resultado, só mostrando rapidamente para vocês o resultado do estudo de caso usando o PID ANEL, né, o CQFC, que é o software que a gente desenvolveu dentro do PID. Ou seja, ele, assim como todos os outros dois modelos, ele gera uma probabilidade de ignição, né? Eu tenho ao longo do meu mapa ali uma probabilidade de ignição, tem um buffer aqui, que se eu não me engano, acho que são 50 km ou alguma coisa do tipo, é um senhor buffer. Eu tenho a probabilidade de propagação daquele incêndio. E aí eu tenho aquele negócio numa matriz e dessa matriz sai meu risco de fogo, meu risco de incêndio, né? Então tá aqui, para fazer a comparação com o segundo modelo, com o modelo novo, eu tive que reduzir esse buffer aqui
reduzi ele a 5 km, então eu trabalhei com 5 km de buffer, e o valor mais alto de incêndio que eu encontrasse dentro desse buffer no vão era o valor que eu iria adotar, foi o valor adotado. Já o novo modelo, o que, que ele faz? Em vez de eu utilizar aquelas 18 camadas de giz, né, eu preciso usar simplesmente o histórico de queimadas, que também é uma das camadas utilizadas no primeiro modelo do PID-044. Então, eu pego todos os meus focos de incêndio tratados, eu não estou usando MODs aqui, não estou usando aqua, estou utilizando o VIRS, que é um satélite que entrou em operação em 2012, né? Mas ele tem uma resolução melhor, tem uma resolução de 375 metros por 385 metros. O MODIS, por exemplo, tem uma resolução lá de 1 km, 1 por 1. Então, um foco de incêndio pode estar em qualquer espaço dentro daquele 1 km por 1 km. Né? Aqui o nosso espaço é menor. E o meu foco de incêndio, nesse tratamento, ele não é mais um ponto, ele passou a ser uma área de 375 metros. Então, o que a gente faz aqui na prática, que é uma coisa muito simples, fácil de ser implementada pela transmissora, é a sobreposição dessas áreas. Então, eu tenho a sobreposição da área, onde eu tenho maior número de sobreposições, eu tenho um score maior, e esse score, eu vou usar um modelo de análise espacial, que foi adotado lá, que foi desenvolvido pelo GetZord, o GI-STAR. Esse é um modelo que está disponível para o ArcGIS, está disponível para o QGIS, né? Eu posso aplicar esse modelo e ele vai me dar um resultado em desvio padrão e probabilidade. Então, aqui a charada desse trabalho foi, da parte do risco de incêndio, foi encontrar uma faixa de probabilidade e uma faixa de desvio padrão que atendesse o meu nível, vamos dizer assim, qualitativo de risco. Ou seja, o que é um risco baixo, o que é um risco médio, o que é um risco alto e o que é um risco muito alto. Então, essa foi uma curva gaussiana, né? Essa foi a distribuição que foi adotada para esse projeto. Então, eu tenho aqui até 10% de confiabilidade para esse desligamento, é um risco baixo, de 10 a 50 é um risco alto, médio, e acima de 50 é um risco, é um risco alto, né? É um risco muito alto. Perfeito. Aqui é uma comparação dos dois modelos. Então, usando 5 km de buffer, esse é o resultado. Vocês percebam que a análise aqui foi feita do torre 80 até 435. Um bom trecho dessa análise, ela está com um risco muito alto. Já no novo modelo, muitas regiões aqui têm um risco baixo, o que faz mais sentido. E faz sentido quando a gente compara com a densidade de kernel, que não me dá muita informação, mas pelo menos me diz uma densidade de pontos, né? Então, um lugar que nunca teve em 10 anos incêndio não deveria ser classificado como um risco alto de incêndio, né? Então, o novo modelo, ele realmente me dá esse risco baixo. Então, ele está compatível, pelo menos, com a densidade de kernel. Foi dessa forma que a gente usou para saber se o modelo estava atendendo, pelo menos, as expectativas, né? Bom, nós fizemos outras análises também, né? Nós fizemos uma correlação. O modelo novo, como eu comentei, ele trabalha com desvio padrão e probabilidade. Então, a gente fez aqui um cruzamento entre os resultados do PID-ANEL e os resultados de desvio padrão probabilidade do modelo novo para tentar encontrar correlação. A correlação foi baixa, obviamente. A correlação foi baixa até porque tinha regiões ali no modelo do PID que estavam dando risco alto, onde nunca teve incêndio, né? Mas, de qualquer maneira, é uma informação muito relevante. Apenas 23,4% dos 354 vãos analisados coincidiram o resultado, né? Então, essa aqui é uma matriz de confusão. Ela foi utilizada, na verdade, para tentar encontrar essa relação de resultados entre o novo modelo e o modelo do PID-044. E isso aqui é uma informação de comparação de resultado importante. Que se a gente estivesse usando o modelo novo, ela me daria uma economia em limpeza de faixa. Se eu estivesse limpando só os vãos com um risco muito alto, ela me daria uma redução de 2.268.000 metros quadrados de área roçada. Então, assim, é uma diferença muito grande. Uma diferença de 62,6% só nos riscos nos vãos com risco muito alto. Falando rapidamente aqui sobre os modelos de distância de segurança, esses são importantes, né? Bom, assim, primeira coisa, regra básica de coordenação de isolamento. Se eu não quero ter desligamento, o meu estresse elétrico, ele tem que ser mais baixo do que a rigidez elétrica do ar, né?
Esse é é o conceito básico. Então, se eu tenho meu estresse elétrico, e aí aqui eu estou falando em kV por metro, né? Se eu tenho meu kV por metro maior do que o que a minha rigidez elétrica me permite, eu obviamente eu vou ter um desligamento, porque o meu ar não consegue isolar aquela intensidade de campo elétrico, né? O problema é que a rigidez elétrica do meio, ela varia com uma série de fatores. Ela varia com umidade, ela varia com partículas em suspensão, ela varia com altitude, varia com gases. Se eu tiver queimada, vai variar com os sais que estão na fumaça, com a temperatura daquela fumaça, condutividade da chama, inclusive com a geometria que eu tiver. Se eu tiver uma árvore que é conífera, eu considero aquilo como um eletrodo de ponta. Se é uma árvore que ela é mais plana, ela é um eletrodo plano. Tem vários fatores que influenciam, né? Mecanismo de falha, densidade do ar, condutividade de chama e material particulado. Muito difícil de colocar isso dentro de um modelo, porque vai variar vão a vão. Vai variar o tempo todo, varia com umidade. Mas uma coisa é certa, se eu tenho informação de desligamento, eu consigo ajustar um modelo para refletir aquelas características para um determinado bioma, óbvio. Então, sobre desligamento, né, nós fizemos a investigação aqui de 108 desligamentos dessa linha, né, todos os desligamentos da história dessa linha, né? E essa aqui é uma imagem que mostra como é a limpeza de faixa da linha. Ela tem 70 metros de largura, mas apenas 28 metros pode ser limpo pelo documento de operação dela, tá? Nós temos uma linha de 230, que fica ao lado esquerdo aqui na parte superior, e na parte inferior tem uma linha de 500 kV, também exatamente o mesmo projeto da linha estudo de caso, tá? Só que vocês veem que existe uma diferença aqui na questão da limpeza de faixa, até por questões de documento de operação da linha, né? O que pode e o que não pode ambientalmente falar. Com essa é a realidade da linha. Eu tenho a minha altura de vegetação média aqui em torno de 3 metros, né? A minha faixa de supressão de 28 metros, meu cabo aqui, a distância de segurança, 9,5 metros, e isso vai me trazer para a lateral 11,1 metros. Guarda esse número, porque é importante, porque a gente tem o hábito de analisar só a distância cabo-solo, mas a gente não analisa a distância que eu tenho para a vegetação lateral. Então, o que é importante, o que é relevante aqui? É só um terço desse vão é limpo, né? Atendendo lá os requisitos da 5422. Quando eu tenho queimada nessa linha, considerando aí o que diz a literatura, que eu posso ter na vegetação savânica em torno de até 2,8 metros de altura de chama, né? De comprimento de chama, essa distância ela vai gerar até 9,1 metros para o meu cabo energizado, né? Só que aqui em cima, né, na distância entre as fases, eu só tenho 5 metros de distância elétrica. O meu estresse é de 100 kV por metro. É altíssimo, né? Na prática, o que nós descobrimos? Esses foram os desligamentos analisados. As fases esquerda e central e direita e central, elas representaram 76% dos desligamentos da linha. Inclusive desligamento fase-fase, né? Ou seja, envolvendo duas fases, 76% dos desligamentos. Mas isso ficou muito claro, né? Nessa imagem. 83% envolveram duas fases ao todo, né? Sempre, porque a esquerda teve um desligamento, oito desligamentos envolvendo esquerda e direita, né? E aí nós pegamos esses resultados, né? Vão a vão, analisamos todos os relatórios de desligamento dessa linha e chegamos a essa conclusão de realidade de distância cabo-solo, tá? Então, esse é o número de desligamentos e probabilidade de desligamento com toda a frequência de desligamento que aconteceu envolvendo fases laterais e central, tá? Então, vocês vão perceber que 87,6% dos desligamentos, a distância de segurança era de 11,68 metros. Daí até 12,49 representou uma quantidade de 10 desligamentos em todos esses anos, dos 108 desligamentos. E apenas um desligamento aconteceu com 13,3 metros de distância. Essa classificação, a gente pegou esse resultado e levou ele para o modelo que tinha sido aplicado dentro da tese, tá? Foram calculados todos os modelos que eu mostrei para vocês, o FAC-003, que tinha 3,42 metros, a NBR-05422, com 6,67 metros, o que estava sendo aplicado lá na linha, que é 9,5 metros, a FAC-003, 11,45 metros, com a correção de densidade do ar pelo Weston Macmillan, né, deu 11,45 metros. O novo modelo, ele me deu 12,50 metros, tá? É uma distância bem próxima da realidade de,
do que eu deveria estar aplicando lá na minha linha, né? Fonseca et al. Também um valor muito próximo de 13,58 MeV. E o Lannoy & Mercury, que é o só da chama, a chama condutiva, com 24,1 MeV. Essa faixa cinza, ela mostra o range de altura, cabo solo, né, que os meus desligamentos aconteceram. A altura mínima de desligamento ali foi de 9,10 metros até 12,80 metros. Então, essa foi basicamente quase 100% dos meus desligamentos. Né? E aqui mostra as alturas cabo solo que eu deveria ter adotado com todos os modelos. Você vê que alguns modelos eu teria desligamento em 100% das queimadas. Né? Poucos modelos eu teria menos. O Fonseca e et al., eu teria 13,58 metros aqui, ele estaria acima, estaria seguro, né? Mas ele é para cana de açúcar. Eu acho que é isso, pessoal. Tem algumas perguntas? Agora não, acho que é só no final, né? Obrigada, Alessandro. Ao final, teremos o painel com perguntas. E neste momento, então, por favor, aplausos ao Alessandro. Obrigado. Agora convidamos para a apresentação Gestão Inteligente de Faixas de Servidão, o senhor Alexandre Aleixo, especialista em mercado vertical, elétrica da imagem e geossistemas. Obrigado. Eu sou Alexandre Aleixo, da Imagem e Geossistemas, e eu tenho aqui a árdua tarefa de fazer o fechamento, né, desse dia de trabalhos muito profícuo, com apresentações muito boas, né? Mas eu tenho uma vantagem que eu posso usar um pouco do que todo mundo falou, né? Então, talvez aqui eu consiga fazer um fechamento interessante e levar todo mundo algumas reflexões, algumas ideias novas aqui, que é o que eu gostaria de apresentar para vocês, tá? Bom, a gente falou bastante, né, durante o dia sobre vegetação e o GGT, e o que a gente pode fazer nas linhas de transmissão, certo? Eu gosto de dizer que esse é um processo que a gente deveria ver um pouquinho mais amplo, né? Processo de manutenção inteiro da linha de transmissão, e a gente deveria sempre considerar isso nesse contexto, tá? Então, quais são os desafios que a gente tem no processo de gestão de vegetação e manutenção de linhas de transmissão? Seria interessante a gente ter automatização, né, e identificação, né, automatizar a identificação de locais, né, de áreas, onde eu preciso fazer o manejo, né, e da fiscalização após a conclusão dos serviços de campo. Então, esse é um desejo, né, um desafio que a gente tem que ter em mente, né? Eu gostaria também de ter um processo que seja que facilite unificar a coleta de dados, né, dos requisitos mínimos de manutenção como um todo, certo? Então, um sistema ou processo que me facilite e tenha um ganho operacional, né, que aumente a minha eficiência operacional no processo de manutenção. Tá? Preciso também que tenha uma facilidade de geração de relatórios, evidências para fiscalização, tanto para o processo regulatório como para os processos internos das próprias empresas, tá? E tentar identificar não conformidades, né? E aí não conformidades no processo de manutenção como um todo, tá? Não só de vegetação, né? Para eu poder ter a melhor gestão dos ativos da linha de transmissão. Ok? Aqui eu queria mostrar um pequeno demonstração, né, de como a gente pode fazer uma utilização de recursos de tecnologia para poder fazer algumas análises de uma linha de transmissão, né? Eu pedi para ativar o vídeo aí, por favor. Tem que ser lá em cima. Acho que tem que dar o sim ali na hora. Isso. Aqui, pegando como exemplo, né, um projetinho, um pedaço de uma linha de transmissão,
e inserindo aqui um levantamento, por exemplo, né, com nuvem de pontos, e tendo uma visão completa da situação em campo, né, ou quase uma visualização completa, né, da situação, e podendo ter, né, com uma nuvem de pontos, né, que a gente tem em processos como o LiDAR, né, ter identificado os pontos de interferência e os pontos mais próximos que necessitam uma intervenção mais urgente neste vão da linha de transmissão. Tá? Isso tudo pode ser feito de modo automatizado, tá? Se você tiver o levantamento da linha, né, e usando os dados que você já tem do projeto da linha, e fazer um processamento para poder identificar esses pontos de maior necessidade de intervenção, no caso, com a vegetação aqui. Okay? Então, esse é um exemplo que a gente pode começar a ter um uso maior, tá? De uma tecnologia que, por enquanto, ainda é mais cara, o levantamento de nuvem de pontos, mas que tende a ficar cada vez mais em maior uso e de valor mais acessível. Ok? Ok. Mas também pensando num outro ponto, né, a gente está falando aqui de levantamentos de manutenção como um todo, né, estou até usando aqui um exemplo de um painel que Furnas usa. Tá? Eu preciso também lembrar que eu vou ter, agora, no presente, né, uma quantidade muito grande de informações, de dados, de levantamentos, de fotos, sejam essas fotos por drone ou por inspeção em campo, ou mesmo de sensoramento remoto, de radar, de satélite, etc. Tá? Então, a gente precisa lembrar agora que nós vamos ter um outro desafio, que é fazer o processamento o mais automático possível numa plataforma que nos auxilie a ter resultados e guardar os históricos, né, para fazer o levantamento no decorrer dos períodos. Tá? Então, isso também é um outro desafio que a gente está agora, já é atual. Né? E para fazer frente a esses desafios, né, algumas técnicas estão sendo utilizadas, algumas a gente tem falado aqui no decorrer do dia, né, desde o começo na apresentação pela diretoria, né, falando o uso de inteligência artificial, usando uma quantidade de dados muito grandes, né, e usando ciência de dados. Né. A gente tem muitas ferramentas, né, como todas as empresas já estão usando, né, para fazer análise multicritérios, análise de mudança de estado, que é a base do GGT. Né, e a gente tem várias aplicações que podem auxiliar no decorrer, né, da utilização desses recursos. Né? Por exemplo, eu posso fazer uma identificação proativa de padrões de manutenção, tá? E fazer já um despacho também proativo ou otimizado de equipes para fazer as intervenções em campo. Isso pode ter um ganho de eficiência operacional muito grande. Um monitoramento ambiental remoto automatizado para identificação de mudanças. Aqui também se encaixa o exemplo que está sendo feito com o GGT. Mas isso pode ser ampliado para vários usos. Tá? O planejamento otimizado das equipes, né, de manutenção preventiva, né, e inspeções, e até a previsão de substituição de ativos. Isso baseado em padrões. Né? Então, você faz levantamentos, por exemplo, aéreos ou com drone, para identificar qual é o melhor momento de fazer uma intervenção e fazer uma substituição, por exemplo, de uma cadeia de isolador. Tá? Fazer vários insights de impactos operativos de mudanças climáticas para ver quais são as ações que eu devo fazer antecipadamente em função daquilo que a gente está tendo de variação no ambiente que a gente está vivendo. Tá? Inclusive, também foi falado em algumas apresentações aqui, até facilitar, melhorar
o planejamento de expansão das redes, tá? Aqui como um todo, não só de transmissão. Ok. Tá, pensando em gestão inteligente da vegetação, né? Quais são as tendências que a gente tem visto de mercado, né? Trazidos aqui para a discussão, né? Então, primeiro, a aquisição e uso, né, de dados de nuvem de pontos em 3D, dados de satélite ou de drones, tá? Esses estão sendo os pontos que estão sendo mais utilizados recentemente, porque você pode ter um ganho aqui no aspecto de custo operacional, tá? Fazer o armazenamento em processo em lote automatizado, né, para fazer análise. Depois, usar, por exemplo, inteligência artificial para detectar vegetação, detectar tipos, espécies, né, e até fazer inventário de ativos verdes. Eu vou mostrar um pouco mais à frente. Tá? Fazer um pouco do que foi falado nessas duas últimas apresentações, análise de risco, né, em função de vegetação e proximidade e até interferências outras, né, na faixa de servidão. E aplicações para todo a cadeia dentro das empresas ou até de um modo mais sistêmico, que é o que é o papel do operador, do NS e da ANEEL, disponibilizando essas informações para o público, tá? Para os públicos interessados dentro da empresa ou para públicos em geral. Tá? Também fazer despacho de equipes, atribuir tarefas, né, com prioridades e acompanhamento do progresso das ações em campo. Tá? E, por fim, fazendo um pouco também alusão das últimas apresentações, né, previsão da vegetação, manutenção utilizando padrões históricos, espécies vegetais e clima. Tá? Tudo isso são coisas que estão no futuro, mas todas elas são possíveis também de serem utilizadas no presente. Tá? Muitas delas, muitas empresas já estão fazendo. A ideia aqui é você fazer a gestão disso tudo do modo mais eficaz e inteligente possível. Ok? Bom, aqui fazendo também uma outra provocação, né? Análise de invasão de vegetação, usando 3D de novo, né? Mas aqui é usando um processo um pouquinho diferente, usando aprendizado profundo para quê? Para identificação de espécies e a elaboração de um inventário de ativos verdes numa área de concessão. Tá? Isso aqui está um aspecto mais para distribuição, mas serve para qualquer tipo de concessão, tá? Seja de transmissão, distribuição, até de geração. Tá? Também peço para ativar o vídeo, por favor. Nesse caso aqui, a identificação de telhados e de edificações no entorno da área de análise. E aqui com os dashboards de avaliação dos ativos em questão e das ações de manutenção que são necessárias nas áreas de avaliação. Tá? Aqui o processo é, a partir de dados de padrões que você conheça ou que possa fazer uso para poder processar de modo baseado em padrões, tá? E identificar aqueles ativos verdes que você vai ter próximos à sua faixa de servidão. E aí você cadastrar todos os ativos verdes, tendo o tipo, espécie, poder calorífico, se ela é mais ou não afeta a propagação de chame, etc. E poder utilizar isso no seu planejamento de manutenção
da área da concessão. Tá? E aqui usando, no caso, inclusive, levantamentos que foram feitos em nuvem de ponto 3D, tá? Mostrando pontos de interferência mais próximas, baseadas nesses padrões de levantamento e dos ativos verdes da área em estudo. E aí, identificando os locais onde você precisa fazer uma intervenção de modo mais urgente. Ok. Bom, era isso que eu tinha para apresentar para vocês, para provocar um pouco as ideias. E agora eu espero também perguntas daqui e de fora. Convidamos então também Tito para acompanhar Alexandre e Alessandro, que nos acompanha remotamente, para o momento de perguntas deste painel. Iniciaremos então com as perguntas do auditório, seguindo o mesmo rito, e na seguida as perguntas online. E para quem nos acompanha pelo Teams, lembramos que as perguntas devem ser feitas por escrito na aba Perguntas e Respostas, e se houver tempo, abriremos também para a fala dos participantes do Teams. Temos perguntas no auditório? Alguma pergunta no auditório? Aqui, por gentileza. Boa tarde, meu nome é Maicon da CETEP. Eu tenho uma dúvida sobre a nuvem de pontos. Se a ideia é ser aplicada em grande escala, como que seria o armazenamento desses dados, que a gente sabe que geram uma grande quantidade de dados. É isso. Obrigado pela pergunta. Essa é uma das maiores preocupações, tá? Nuvem de pontos faz crescer meio que exponencialmente a quantidade de informação que você vai ter que guardar, tá? E não só guardar, mas também processar. O problema maior aí é você ter um acesso facilitado e um processamento facilitado, tá? Algumas concessionárias que nos procuram já têm algumas soluções nesse sentido, tá? A gente tem feito algumas coisas para facilitar acesso e processamento, tá? Inclusive, guardando para cada levantamento, para cada processo de inspeção ou de nuvem de pontos, guardando, por exemplo, os metadados para você poder fazer um processamento mais rápido e você poder acessar os dados de modo mais rápido. Tá? Mas isso tudo tem que ser baseado num sistema já pensado em receber essa quantidade grande de dados e processar de modo mais rápido, tá? Mais perguntas do auditório? Fabrício, por gentileza, temos perguntas online? Sim, vamos lá. Pergunta para o Tito. Por que essa escolha de modelo de regressão logística supervisionado? Qual é a vantagem dele em relação aos outros tipos como KNN, árvore de decisão, entre outros. Obrigado. Quem foi que fez a pergunta, Fabrício? Desculpa. Foi Sara Mendes. Obrigado aí para a Sara pela pergunta. Não é que foi uma escolha, né? A gente tem as variáveis, a gente tem variáveis contínuas, variáveis categóricas, variáveis dicotômicas, né? Então, baseado nesse contexto aí de variáveis, a gente fica limitado, não é assim, não é simplesmente uma escolha. Então, a regressão logística é uma opção em função da característica das variáveis que a gente tem. Tá? Basicamente, foi uma consequência. Não sei se foi claro aí. Aí, uma pergunta agora do Renato, que é adereçada aí para o Tito e para o Alessandro. Dependendo do modelo construtivo da linha de transmissão, é verificado muitos desligamentos causados por queimadas, que ocorrem entre fases,
principalmente devido a partículas suspensas associadas ao calor da chama. É possível mapear biomas com mais poder de geração de partículas durante queimadas? Quem responde primeiro, Tito? A gente... posso começar aqui. A gente fez uma... Na nossa análise aqui, a gente chegou à conclusão que alguns biomas cerrado, por exemplo, né, formação savânica, a gente chegou à conclusão que tem uma carga de incêndio superior. Né? Então, e essa carga de incêndio a gente demonstrou também que tem uma correlação com desligamentos. Então, acho que dessa forma é possível fazer o que a... conseguir fazer essa correlação. Não sei, Alexandre, você quer complementar? Fica à vontade. Eu gostaria. Então, existem, na literatura, tem três fatores principais que levam ao desligamento da linha por flashover, né? Quando a gente tem um incêndio na linha de transmissão. Né? Então, o primeiro deles é a questão da mudança da densidade do ar. Né? Então, por exemplo, principalmente o pessoal que trabalha com projetos de linha, né? Um dos dados de entrada é a altitude. Né? Quando a gente vai calcular a rigidez dielétrica do ar para ter uma distância mínima necessária a manter a isolação da linha, uma das coisas que a gente precisa dar de informação na nossa equação de rigidez de coordenação de isolamento é a altitude em função da densidade do ar. Quando a gente tem um incêndio, essa densidade ela muda substancialmente. Então, por exemplo, quando eu saio da... Vamos pensar aqui numa temperatura ambiente de 40 graus, temperatura alta, né, de operação, 40 graus, temperatura ambiente. E aí eu tenho um incêndio debaixo do meu condutor, essa temperatura a 6, 8 metros de altura, ela pode variar bastante, principalmente se eu tiver chama. Essa temperatura pode chegar a 200 graus, sabe? Então, existe uma relação que foi feita pelo Weston e Macmillan, né, em que, por exemplo, quando eu tenho, por exemplo, a isolação em temperatura ambiente, que ele tem a densidade do ar para a temperatura ambiente, quando eu aumento essa temperatura, ela pode ser reduzida a 10% da rigidez dielétrica que eu teria na temperatura ambiente. E a gente está falando de temperaturas mais altas, né? Temperaturas de 300 graus, mas tudo isso vai ter influência do potencial calorífico que você tem ali queimando, né? Do combustível que você tem queimando. Aí junta-se a questão do tipo de combustível, né? Porque se você tem uma vegetação savânica, ela vai ter uma resposta de poder calorífico, e dependendo da concentração de umidade que eu tenho na minha vegetação, ela vai ter um outro fator em cima ainda para contribuir. A questão da umidade, da temperatura e da umidade, ela contribui bastante. Fora tem a questão dos sais, né? E a fuligem, que de certa forma é carbono, né? Que está subindo ali. E aquele negócio, ele realmente tem é um fator facilitador para o desligamento. E ainda tem a questão da chama. A chama, a resistividade elétrica da chama, ela varia com o tipo da vegetação. Então, por exemplo, eu não tenho essa informação para o cerrado. É um dos meus próximos deveres de casa, é estudar isso, né? Qual seria a condutividade da chama de uma vegetação arbustiva de cerrado, né, de savana tropical. Essa é uma informação importante, porque para coníferas eu sei que ela tem 12 kV metro, ou seja, ela se reduz bastante a capacidade da linha. Então, respondendo a sua pergunta, tem como fazer isso? Muito difícil. Essas são variáveis que elas alteram bastante. Não tem como você chegar a fazer um inventário florestal, uma coisa prática que eu estou falando, né? Fazer um inventário florestal da sua linha e garantir que você vai ter todas aquelas espécies mapeadas que vão te dar um determinado fator de risco. É muito difícil fazer isso. Mas o que pode ser feito é se você tem, por exemplo, vou dar um exemplo, tem uma linha 1 passando de ponto X a Y, essa linha tem 900 km, e ela tem um histórico de desligamentos considerável. Você tem condições de saber qual a distância de segurança que você pratica na realidade nessa linha com esses seus, sei lá, quantos desligamentos. Então, com base nesse histórico, você consegue elaborar uma equação ou trazer para uma equação existente fatores que possam adequar ao teu bioma. Não sei se eu fui claro. Né? Uma das informações é a questão da chama. Né? A chama ela vai ter um comprimento dependendo da região onde você está, dependendo de vários fatores ambientais. Posso seguir para a próxima?
Sim, à vontade. Tá bom, vamos lá. Então, é pergunta do Hander. No caso de novas linhas de transmissão que são construídas sobre as matas e não pode ser feita limpeza de faixa com corte raso, no caso de queimadas, o que fazer? Essa pergunta é para mim ou é para o Tito? Não tem, não está endereçado a alguém específico. Quem se sentir à vontade. Eu gostaria de responder essa. Por favor. Contribuir. Isso é uma questão que está sendo tratada dentro da 5422, né? Como eu apresentei aí, essa linha que eu estudo de caso, ela é uma das linhas que você não pode fazer uma limpeza de toda a largura da faixa de servidão. Você só limpa os 28 metros do eixo da linha, né? 14 para cada lado do eixo da linha. O que acontece é que na prática você tem uma vegetação, um combustível, né? Que tem uma determinada altura, ainda por cima, e um poder calorífico muito alto. Né? Essa distância, ela acaba sendo insuficiente para manter a coordenação de isolamento. E por isso nós temos 80% de desligamentos acontecendo nas fases laterais, porque é onde eu não faço a limpeza de faixa. Né? Isso é muito bom, questão de ter como é que eu vou dizer? A palavra me vem em inglês, footprint, né? É reduzido ambientalmente, mas para isso tem que ter uma conversa com o projeto para que essa altura seja elevada. A altura cabo-solo, ela precisa ser elevada para considerar fatores que hoje nós não temos em nenhuma norma nacional ou internacional. São os fatores que realmente são os potenciais de desligamento por queimada. A 5422, ela vem a tentar cobrir essa lacuna, mas ela ainda é uma pendência na norma. Não existe uma norma no mundo hoje que tenha essa informação. Então, a recomendação é que se construam linhas com alturas, né, com distâncias de segurança maiores. Só para complementar isso, aí é um fator agora que é importantíssimo no Brasil. Como a gente trabalha com editais, e os editais eles apontam para normas, as normas estão levando a gente para distâncias de segurança que são incompatíveis. E as empresas vão praticar o que está escrito na norma, porque senão elas não ganham leilão. Então, alguma coisa tem que ser feito para ajustar essa distância de segurança. Isso é importantíssimo. Isso é importantíssimo. É uma pergunta do Pedro Gabriel, do IBAMA. Essa foi direcionada para o Alessandro. Esse novo modelo comparado com o PID44 da ANEEL teve um ganho ambiental enorme, reduzindo as áreas de supressão ao longo da faixa de servidão da linha. É possível replicar a todas as linhas de transmissão do sistema interligado? Pedro, essa pergunta foi muito boa. Realmente, a ideia dessa tese, né, o modelo da tese, o objetivo dele realmente é suprir essa lacuna. Porque o que foi feito no PID044, ele atende a um determinado bioma do Cerrado. E eu poderia dizer até mais, ao tipo de vegetação que essa linha cruza ao longo do Cerrado, porque o Cerrado ele tem uma série de vegetações diferentes, né? Então, esse modelo, ele na verdade, ele ignora todas as características ambientais e trabalha simplesmente com o fato de que aconteceu incêndio florestal ali em determinado momento, né? Então, o que a gente usa é uma das camadas GIS, que também é adotada no modelo da ANEEL, né, no modelo do PID. A gente só usa uma camada para poder fazer essa aplicação. Ela depende de um histórico de queimadas. Então, ele é, sim, um modelo que poderia ser aplicado a outros biomas. Não teria nenhum problema em aplicar esse modelo. O que eu queria deixar claro aqui é que esse modelo ele é restrito à aplicação para infraestrutura, para linhas de transmissão. Ele não tem nenhum viés de planejamento de combate a incêndio. Ele é, aqui pega fogo. O que eu faço? Esse é o objetivo desse modelo. Por enquanto, estamos sem perguntas agora, Denise. Se você quiser ver no auditório. Temos mais perguntas no auditório? Então, agradecemos Alessandro, Tito e Alexandre por esse último painel. Obrigado, pessoal.
Obrigada. Convidamos ao palco para as palavras finais o especialista em regulação da SFE ANEEL, Pascoal Guido Júnior, e a superintendente adjunta da SFE, Jaqueline Godoy. Boa tarde, pessoal. A gente encerra aqui esse seminário muito feliz, porque assim, as participações foram ótimas. Agradecer a todos os palestrantes que apresentaram aqui muita novidade, compartilharam muitas informações com a gente, especialmente com o pessoal que está aí remoto, que participou bastante também, né? A gente muitas vezes tem essa preocupação de quem está remoto não ter oportunidade de falar, uma vez que a gente geralmente começa aqui por quem está presente, mas pela organização que foi feita aqui, conseguimos que todos participassem. Mas eu sei que às vezes também depois, amadurecendo um pouco mais as informações aqui, surjam mais dúvidas. Então todos que estão aqui e quem está participando aí pelo canal do YouTube ou mesmo pelo Teams, se quiser encaminhar as dúvidas para a gente até reencaminha para os palestrantes que participaram ou diretamente, apesar que todos deram aqui os seus contatos. Então o grande sucesso, acho, desse seminário foi justamente a gente conseguir compartilhar todos esses conhecimentos e seguir melhorando. No próximo GGT, acho que a gente já vai ter muito mais dados, que a gente já vai ter a integração, se tudo correr bem, com a BDIT, né? Então a gente vai ter mais dados, a gente já viu aqui várias inovações que foram apresentadas, a SGI acompanhando e ajudando bastante a gente para evoluir bastante nos sistemas. Então o próximo ainda vai ser um pouco mais rico do que esse. Por isso a gente pede para que todos os participantes aqui, além de retornar, né, no próximo seminário, também indiquem aí para os seus pares, para os seus colegas nas empresas e seus conhecidos que tenham interesse nessa área, indique para participar mesmo do evento e também dissemine essas informações dentro das empresas. A gente também aqui na ANEEL costuma compartilhar essas informações para buscar um pouco mais de desenvolvimento e inovações em todas as áreas e passando também, não só aí pela transmissão, mas a gente viu na última apresentação aí que tem aplicações para distribuição, talvez tenha aplicação também para geração, que a gente sabe que já trabalha também com alguns sistemas de fiscalização por imagem. Então, a tendência é que os próximos sejam bastante frutíferos, tanto quanto esse seminário. Então, agradeço a todos, espero reencontrá-los no próximo GGT. Obrigada. Então, queria agradecer também a todos, né, todos os participantes presenciais que estiveram online, né, a gente reparou que estamos com mais de 100 participantes agora online ainda, né, então a importância do evento tem se mostrado bastante relevante. Gostaria de destacar aqui também que durante o intervalo, né, nós tivemos aqui algumas oportunidades de conversar com alguns colegas, né, que essa é a grande vantagem de estarmos presenciais, né, a gente pode fazer esse networking aqui, essa troca de experiências, né, no intervalo, e foram feitas algumas sugestões, né, de melhorias no GGT, algumas empresas também procuraram, demonstrando interesses em desenvolver integrações também para o envio de evidências fotográficas. Eu queria deixar registrado aqui o nosso e-mail institucional, né, ficou até faltando na apresentação, depois eu vou até incluir. O e-mail sistemaggt@aneel.gov.br, tá? sistemaggt@aneel.gov.br. Esse é o nosso e-mail para o qual podem ser enviadas as sugestões de melhorias, podem ser enviadas solicitações de reunião para a gente fazer conversas específicas sobre determinados temas,
e dúvidas, esclarecimentos técnicos. Esse e-mail ele é acessado tanto pela equipe gerencial quanto pela equipe técnica, né, de geoprocessamento. Então, podemos manter esse canal aberto sempre com todos os interessados aí em colaborarem aí com o desenvolvimento do nosso projeto. E reforço novamente aqueles pontos, né, que a gente gostaria de solicitar um pouco uma maior atenção, né, que o preenchimento de dados na BDIT, a informação de datas corretas de limpezas, né, no XML, os envios de evidências fotográficas de inspeções e limpezas, as classificações corretas dos tipos de supressão de cada vão que é informado lá no XML, as localizações corretas dos desligamentos que são informados no CIPER, né, do INS, toda vez que tem uma ocorrência, um desligamento forçado. Então, todos esses pontos a gente gostaria que fosse dado uma atenção maior para que a gente possa melhorar ainda mais a performance, né, não só do GGT, mas de todo o trabalho de gestão de queimadas, de desligamentos por queimadas, que já é realizado no país inteiro e tem se mostrado bastante efetivo e cada vez mais buscamos aí uma excelência melhor e que os dados no próximo seminário do ano que vem possam vir ainda melhores do que aqueles que a gente apresentou hoje. Então, agradeço mais uma vez a presença de todos e espero encontrá-los ano que vem aqui novamente. Obrigado. Obrigada, Pascoal, Jaqueline. Agradecemos a audiência de todos que nos assistiram. Informamos que o evento foi gravado e ficará disponível na página da ANEEL e as apresentações também estarão disponíveis no site da ANEEL. Tenham todos uma ótima noite.